Sejam muito bem-vindos a mais um mesão de Commander aqui, justamente na hora que o Kinabo lançou os 44 meses de apoio na Twitch. Você que tá assistindo no YouTube, estamos jogando ao vivo na twitch.tv/diarioplaninauta. Se quiser ver nossos jogos ao vivo, tem jogo segunda noite, tem quarta noite, tem sábado de manhã, alguns sábados de manhã, não todo sábado de manhã. E hoje tô aqui com três apoiadores, três amigos que a gente vai jogar um mesão temático de Senhor dos Anéis. Tô aqui com o Nerd Luiz, como é que você tá, meu querido? E aí, Tigas, bom? Tudo bem. Então, o meu deck, ele é um Gandalf temático do Panorama, né, que saiu no final do ano passado. Eu passei a coleção inteira reclamando que não saiu um Gandalf Jeskai, e aí ele veio na cena, eu falei, eu preciso comprar agora, né? É minha obrigação. E aí eu montei um deck, ele tem mais cartas sobre o Gandalf do que sobre o Senhor dos Anéis como um todo. Eu gosto de chamar esse deck de Gandalf Conhece o Multiverso, porque além de Senhor dos Anéis, tem outras cartas ali de outros mundos do Magic, né? Boa, boa. E aí, toda vez que você conjura um instantâneo feitiço da sua mão durante o turno do oponente, vamos lá. Toda vez que eu conjuro uma Instant ou Sorcery durante o turno do oponente, eu resolvo ela, e aí eu exilo ela com três marcadores temporais. Se ela não tem suspende, ela ganha suspende. Basicamente é isso. Nossa, então o negócio é você ficar fazendo mágica no nosso turno, suspender essas mágicas e ficar recastando ela depois mais uma vez. É isso. Exato. Caraca, beleza, beleza. Me parece interessante. Me parece. É um Spellslinger muito louco, né? Tipo... É isso. E nas cores que você tanto gosta, com o bônus de um branco aí também, né? Exato, eu gosto de falar que esse deck aqui é um Wizard com Splash pra branco. Boa, muito bom. Ó, eu tô vindo, cara, eu tô totalmente, como é que fala? Impactado, né? Totalmente influenciado pela semifinal do pré-campeonato. Se você não tá assistindo, gente, no YouTube tem a playlist do pré-campeonato com todos os jogos desse campeonato que a gente tá fazendo entre os apoiadores do canal, só com commanders pré-montados. E eu assisti a semifinal que, inclusive, o Nerd Luiz tava jogando, onde tinha uma Elwyn, né? Só que ao invés da Elwyn como comandante principal, era o Aragorn. E aí eu resolvi pegar meu deck de Elwyn que tava guardado, tava até sem shield, botei o Aragorn como comandante, e aí aproveitei e coloquei algumas cartas aqui também, de Senhor dos Anéis, da coleção como um todo, pra tentar dar um upgrade. Vamos ver, tem cartas muito boas, né, e tem cartas que tem mais pelo flavor mesmo, por serem bonitas. Vamos ver se realmente deu uma melhorada no deck pré-montado, vamos descobrir agora. E temos aqui de volta nosso camarada Elodin, com o seu Tom Bombadil. Esse é temático de sagas, Elodin? Como é que você tá? E aí, beleza? Beleza. Esse aqui é um deck de saga, meio salada mista. Muita coisa pode acontecer e nada pode acontecer. Vai dependendo do... cinco cores. Vai depender do destino, né? Do destino. E... vamos ver o que ele puxa aí, né, pra ajudar aqui na mesa. Boa, five cada calls. Cada jogo com ele funciona de uma maneira diferente. Isso que é legal desse tipo de deck, né, cara? Cada jogo é um jogo completamente diferente do outro, né? Exato, tem rodada que é full controle, tem outra que os encantamentos viram bicho e sai batendo, enfim, é bem legal. Vamos ver então como é que vai ser a ação desse deck hoje. E por último aqui, mas não menos importante, temos o padzinho de Aragorn também. Só que o Aragorn do padzinho é o de quatro cores, né, padzinho? Isso aí. Cara, o deckzinho aqui é full flavor. 100% do Senhor dos Anéis. Caraca, gostei. Sociedade do Anel. No caso é a Sociedade da Groselha, né? Porque não sei o que vai pintar aqui, porque acho que nada fala com nada. Mas tá a Sociedade no deck, então é o que importa. Vamos ver. Eu fiquei tentado em fazer com ele de comandante também. Só que aí eu fiquei com preguiça. A verdade é, eu fiquei com preguiça de montar esse deck, que eu ia fazer a mesma coisa, né? Porque o deck da Elwyn já tem. Era só tirar algumas cartas, botar outras e já tava pronto, tá ligado? Isso aí eu ia ter que, pô, ainda tem o verde, aí...
Tem muita coisa boa de Sociedade de Verde que poderia ser agregado, né? Mas eu fiquei com preguiça e quem sabe mais pra frente eu tento fazer isso aí também. Ó, só antes de começar respondendo Raposa Ranzinza no chat aí, quando sair o mesão com o deck de Fallout? Eu provavelmente devo pegar os decks essa semana lá na nossa parceiraça Epic. E aí eu vou tentar marcar pra sábado ou pra segunda-feira que vem um mesãozinho de Fallout. E aí logo que a gente jogar, gravar, subo aqui pro YouTube também, beleza? Vamos lá então, rapaziada. Nerd Luiz, fala aí, qual a sequência aí que você quer que a gente corte, já que você é o primeiro. Vamos 3-1-2. 3-1-2, vamos no 3-1-2. Diferenciar um pouquinho. 3 em cima, né? 3-1-2. 3 em cima, 1 no meio, 2 embaixo. Boa, vamos lá, fazer aquele corte. Ver as 7 aí do topo, tamanho inicial, vamos ver se todo mundo fica feliz. Lembrando que é proibido fazer mana só o ring. Mentira, não é proibido, mas se fizer vai ser focado, né? Todo mundo sabe. Meu Deus, diz que eu não tenho um Sol Ring na mão. Graças a Deus, não tenho Sol Ring na mão. Olha, uma mão humilde, honesta. Três terrenos, pedra de mana. Eu vou de Kippas. Eu vou arriscar, eu não deveria, mas eu vou arriscar. eu vou fazer a loucura e vou manter também. Não, eu não vou fazer isso não, porque... Faz muito tempo que eu não jogo com esse deck, ele tava até desmontado. Eu falei, não, eu vou arriscar, vou deixar essa chance dele. Jogou quantas vezes já com ele? Ah, acho que no mês que eu peguei o deck, que foi tipo dezembro, acho que eu joguei, todos os dias que eu joguei com ele. Caraca. Eu meio que abandonei o nível ali, mas eu joguei tipo, sei lá, umas 20, 30 partidas com ele assim, pelo menos. Boa. É bastante, né, Tan? Sim. 20, 30 partidas é um número, pra mim, razoavelmente alto. É. Eu particularmente não consigo, mesmo jogando toda semana... Commanderzinho, fiz Pell Table. Eu acho que eu não consigo jogar, tipo. É isso, né? Se bem que agora esse mês aqui a gente vai dar uma ruxada. Teremos Commander com os apoiadores aí, cara. Em algumas semanas vai ter segunda, quarta e sábado, hein? Ó, agora Twitch vai ser isso aí, mano. É 3-1-2, né? 3-1-2. Tem algum comandante pra iniciar? Ah, não, foi mal, Matheus. Tem algum comandante pra indicar pra deck de criaturas artefatos? Deck de criatura artefato saiu um novo agora de Fallout aí de energia, que inclusive tô doido pra jogar com esse deck. Mas criatura artefato, cara. Osgir? Osgir, muito bom. Tem a Sahili, né? De Ixalan também é legal, que ela copia coisa com artefato, dá pra você fazer uns bichos com ETB e tal. Ah, legal. Sim. É, mas eu não sei se... cara, comandante... É porque eu tava pensando mais em pré-montado, cara. Quando a galera fala assim, eu já pensei naquela menina que é Esper, que veio um maior tempão atrás também. Que normalmente quando a galera monta, ela monta pra jogar de combo, né? Esqueci agora o nome dela. É aquela que ela é toda... Sei lá... Ah, mano... Cabelo branco. É a Breia? Breia, isso. Breia, né? Uhum. Isso. Nem sabia que ela era pré-con. Ela era pré-con. Não... Boa noite, Cronos. Como é que você tá, meu querido? Ó, Matheus falou que não precisa ser pré-con, não. Aí, galera, quem quiser indicar comandante pra criatura... Pô, não criatura, né? Mas tem o Broodclad, né? É Broodclad, né? Que ele bota uns tokens de artefato, não é isso? Copia. Uhum. Eu acho ele bem bom também. Tipo, acho que dá pra fazer umas paradas bem... Bem boa. Agora, os dois últimos também, o que saíram... Isso que eu ia falar, ó. O Urza, o Mishra também, que saíram, né? Boa noite, Urza Dani. Monoblue tá baratinho, inclusive. Caraca, era caro. O Monoblue foi banido, né, do Modern. É, ele tá bem mais barato do que ele era. É isso. Valeu, Matheusão! Obrigado, meu querido, pelo Prime. Tamo junto demais. Galera, que pô aí, ô Pedzinho? Então vambora, família! Ô, Nerd Luiz, faça as honras da casa, vambora, que hoje o bagulho, ó. Não. Mesão temático de seus anéis, hein? Eu vou fazer um farol desolado. Uhum. Adicionar um, fazer um sol ring, né? Ih, já tem. Galera, rapaziada, temos um alvo? E aí eu passei, pode ir lá. Demorou, vamos lá. Então eu vou comprar. Esse, que pô, a mão com mana só ring tem que arriscar, né? Tem que arriscar. Então, essa é a melhor jogada que esse povo fazer. Eu vou ser mais humilde, eu vou fazer um Glacial Fortress e vou passar. Comprar aqui. Eu vou fazer também aqui, ó. Um Bosque Murmurante, entra virado. A não ser que eu revele um. Um ente, um de ente. Folk, né? Um ente querido. Pode ir. Pode ir? Pode ir, eu pede. Draw.
baixando aqui um Cliff Top. Obrigado, sei. Beleza. Urza melhor cara. Virar apoiador para vir com minhas várias variações do Urza Monblue. Meu Deus, Necromance, eu tenho até medo das suas variações de Urza. Espero que tenha uma variação ok de Power Level Mediano. Fazendo uma Steam Ventus aqui, entra virada. Eu vou adicionar uma incolor mais duas. Tô fazendo o medalhão Azorius. E aí passei, pode ir. É um rampista, né? Olha o alvo. Beleza. Ah, não, é claramente nosso alvo. Vou fazer a torre do comando, pagar 2 e vou fazer também um rampzinho aqui, que é o Tot Vessel. Eu não tenho máximo de mão agora e eu posso virar e adicionar uma mana incolor na minha pool. É isso. Pode jogar, o Elodin. Desvirar aqui, comprar e fazer mais um terreno que entra virado e passar. Aqui, Drauzio. 7. Vou baixar aqui uma ilhota. Vou pagar 2 aqui, vou ficar com inveja. Um sinete arcano. Bonito. Pera, mas ninguém fez sinete arcano, pô. Não, inveja do ramp. Ah, tá. Passou? Passei. Tá, então. Up. Draw. Fazer uma ilha, uma belíssima ilha. Uma ilhota! Agora é a hora que eu vou colocar o alvo na minha cabeça, será? Mais? Ah, então tá bom. Propaganda veio na mão. Fazer o quê? Aí eu fiquei triste, na moral. Porra! Vai lá. Desvirar, comprar. Vou fazer um Secluded Courtyard. Ele entra, eu escolho um tipo de criatura, se dá uma mana incolor ou uma mana de qualquer cor daquele tipo. Eu vou escolher, obviamente, humano. Eu vou pagar 3 aqui. E vou fazer uma cartinha que eu, inclusive, botei aqui no deck. Acho que essa carta não vem no deck. Que é o Rising of the Day. É um custo 3, encantamento. Criaturas que eu controlo têm ímpeto. E as criaturas lendárias que eu controlo têm +1/+0. E pode jogar, jovem Elodin. Desvirando. Comprando. Alibou, boa, raposa. Alibou, uma carta bem boa também pra deck de criatura, né? É artefato. Vou baixar aqui mais um terreno virado. Pagar 2. E fazer uma Tesselando Santuário. E pode ir. Boa. Todo mundo rampando, cada um da sua forma, né? É. Virando aqui, né? Draw. Beleza. Tô baixando aqui agora. Uma Sulfur Falls. Controla uma ilha, vai entrar de pé. Estou... tudo bem. Tá, só pensar aqui uma coisa. Olhando. Pagando 1, 2, 3. Tô baixando uma coroa de Gondor aqui. Isso aí é perigoso, quero, hein? Quero, hein? Isso aí é perigoso. Ah, o Nerd não sabe bem, né? Eu sei, eu conheço essa maldade. E é isso, ó. Falando dessa maldade, é quem tá no chat aí, o Sam. Aí, ó. Um mau caráter, né? Falando na maldade? Então... Pode ir, beleza. Upkeep. Draw. Land do turno. Deixa eu ver. Vermelho. Os 3 aqui. É isso. 4 manas comandante. E aí vai lá, Tigas. 4 manas comandante com 3 manas em pé. Jesus Cristo. Trau do turno. Isso é bom. Vou fazer uma planície. E aí, eu vou fazer um Riders of Rohan. Ó. Deixa eu botar aqui, ó. Pera aí. Aqui.
Cavaleiros de Rohan, custo 5, 4, 4. Tô tentando fazer, né? Perguntando com o azul aí se eu posso fazer. Quando ele entra em campo de batalha, eu crio dois humanos cavaleiros 2/2 com atropelar ímpeto. Fiz jogador de azul. Fez, tranquilo. Boa, meu deck nem anula. Porra, ó, vou guardar isso aí, hein? Anotou, gravou? Gravei isso aí. Bem, bem amigos da Rede Globo, né? Assim, eu não posso falar uma coisa nos mesões de Commander né, do pré-campeonato e na hora de jogar no seguir, né? Então, vamos pro Peoples. Eu, infelizmente, não posso bater no Nerd Luiz agora porque eu não tenho mana pra pagar. Então, eu vou tentar distribuir aí. Como é que fala o nome? Os ataques, os danos. Igualmente. Vou distribuir igualmente. Porque todos os meus bichos têm ímpeto mesmo. Então, eu vou bater 4 no Elodin, 4 no Pad. Você bateu em você mesmo, cara? No Aragorn? Vacilo. Ah, amigo. Só pode ter um, né? Como diria o Game Knights. Only one may stand. É isso. E tô passando. Passado? Até aqui. Uhum. Fazer aqui uma torre do comando. E aí fazer o seguinte. Vou fazer aqui um azul, mais duas. E fazer o Scroll de Zildo. Tentar, né? Que isso, mano. Eu ia falar besteira agora. Pra mim conseguiu. E o amigo ali falou que não tem anula. Só bora, gente. Bora tudo jogar. Certo. Aí eu ganho controle de um artefato enquanto ela estiver em campo e o anel me tenta. Eu vou pegar. Deixa eu ver. Dá esse Sol Ring aí, ô, Nerd Luiz. Tá bom. Deixa eu colocar... Caralho, esse ramp foi bonito. Esse aqui é um Sol Ring. Tá bom. E fazer aqui... Pode ir. Pode ir? Pode. Girando. Draw. 1, 2, 3, 4, 5. Baixando aqui uma montanhinha. A little mountain. Little mountain. Vamos lá. Opa. Estou gerando uma verde aqui. Uma vermelha. Um azul. Deixa eu marcar aqui. Isso aqui é o meu portador do anel, tá? Boa. Beleza. Aragorn pro campo de batalha. Aragorn! Foi? Foi. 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 Tá, como entrou uma criatura lendária no campo de batalha. E não tem monarca. Não, aí ele vira um monarca e eu me torno monarca. Aí ele reduz em 3 o custo de. Reduz em 3 o custo de equipar. Aí eu vou pagar um aqui pra equipar a coroa nele. Viajei. Achei que quando entrava a criatura lendária tu equipava ela. Não, ele fala: enter the battlefield. Sob meu controle, você. E não tem um monarca, você se torna um monarca. Boa. Ah, se não existe um monarca, pode crer. Passou? Calma aí. Vou passar. Draw do monarca aqui no final do turno. Tá bom. Draw do monarca. Equipe. 6 cartinhas na mão. Pegou. Tô fazendo a. Land do turno. Pô, teu bicho tá 5-5, né? Não, 6. Caralho, 6-6. Esse bicho aí é perigoso, pô. 6-6 é forte. Ele não faz nada, não atropela, não faz nada. Deixa eu ver. Esse não faz nada, eu conheço essa maldade do não faz nada. Eu vou passar, vai lá, Thiago. Ih, cara, tu vai passar, cara? Faz alguma coisa aí, né, Luiz? Pô, eu vou fazer, não no meu turno. Ah, nada a ver isso aí, cara. Porra, eu vou fazer, não na minha vez. Nada a ver esse bagulho aí, tá? Nada a ver.
Eu não queria fazer isso. Que não tinha nula, né? É, eu não queria fazer isso agora não, mas eu vou fazer porque eu tô ficando com porra carta na mão e eu quero comprar carta. Eu vou... Cara, vou tentar fazer meu comandante aqui, família, ó. Vermelho, branco, azul e uma incolor. Tô tentando fazer o Aragão, o Renato Aragão. Por mim tá feito. Não, mas calma. Eu sei que você vai pagar 3. Eu tô fazendo uma chama de Anor. Eu escolho 1. Se eu controlar um mago, eu escolho 2. E aí eu vou escolher o jogador pra dar 2 draws. Vou me escolher. Ah. E vou destruir um artefato e eu vou quebrar a coroa de Gondor. Que isso? Achei que você ia quebrar o Sol Ring do Elodin. Não, deixa ele com o Sol Ring. Não, volta pra ele, né? Deixa ele com o Sol Ring. E aí isso aqui tá isolado com o marcador temporal. É só um teste isso aqui. Esse louco marcador temporal. Do interior. Tá, e beleza. Pode seguir. Então vamos lá. Eu virei o Monark, né? Agora vou pros Estados Unidos. Refugiado nos Estados Unidos. E vamos pro Pippon de novo, né, família? Eu vou atacar... Puta merda, né? Porra, né, de luz, tá com duas bagulhas ali. Eu vou atacar o amigo Pad com o meu Aragorn, porque ele tá todo virado. Eu vou atacar com os dois humanos no Elodin e vou atacar com esse 4-4 em você, né, de luz, pagando 2 aqui pro... Ah, tá. Pro propaganda. Tem 4 aqui? Eu tomei 4. Ah, eu vou tomar 4. Calma, são 4 no Elodin, 4 no Nerd e 5 no Pad, porque ele tá ganhando mais 1 mais 0 por causa do Rising of the Day. Tá, 31. E 5 de comandante. Ah, e só lembrando, se eu sou o monarca, criaturas não podem bloquear nesse turno, então de qualquer forma, 6 iam tomar de qualquer jeito. Eu vou ganhar 5 de vida. 1, 2, 3, 4, 5. Eu vou pra minha end step e vou dar um draw, hein? Ops. Pode jogar, Elodin. Desvirar aqui. Ô Necromancer, manda uma mensagem pra mim lá no Apoia-se. Quando vocês entram no Apoia-se, vocês me mandam uma mensagem direto no Apoia-se que eu mando o link pro grupo do WhatsApp pra vocês lá pelo Apoia-se. O segundo capítulo da saga, eu viro 2 criaturas e coloco um contador de atordoamento nelas. Tô virando o teu Aragorn. Tem 2. E o outro Aragorn também. É o Thiago. Os dois Aragorns. Os Aragorns, é. Isso, caralho. Mais fácil. Tá estunado. Deixa eu fazer aqui esse terreno virado pra não perder o costume. Tá marcado de stun aqui, ó. Pega aqui 3... 4, 5. Tentar fazer, né? Menino Tom. Fez, pô. Caraca, moleque, agora que eu pensei. O teu comandante, o Nerd Luiz, ele vai te dar o coisa uma vez só, né? No caso, você vai conjurar ela e quando ela resolver, ela resolve. Ou ela vai ficar pra sempre. Não. Ela resolve e vai pro grave. Ah, beleza. Ela que gerou 2 verdes, tá? Aí eu tô gerando aqui o Sol Ring pra completar a terceira mana e fazer uma campeã setessana. Boa. Porque, ô Tigas, eu vou terminar de tirar os marcadores no meu turno, né? Ela resolve no turno dos outros. Tipo, pode crer. Habilidade de virar. Pode crer. Passando aqui com... 1, 2, 4. Beleza. Vamos... Tá, tô pagando uma verde. Coçar. 2, 3. Só com eles. Tô pagando 3 manas aqui. Gerei 3 manas. Tô fazendo um Elvish Restoration. Anti Restoration. E tô sacrificando uma land aqui. Alright. Vai buscar 3? 3 terreninhos. Caralho. Isso é bom. Isso é e você dá mais 4 pra criatura, isso?
Não. O Pad, era um contador só, eu acho que você... Ah, não, eu que joguei o dado de qualquer jeito. Ah, tá. Ele só largou o dado em cima do bagulho. Caiu 2x2, irmão. Caiu 2x2. Caralho, que é porra de terreno básico. Mas assim, eu acho que agora você ficaria sem marcador nenhum, né? É um marcador só. É, no caso sim, é. Você perdeu o marcador de stun aí no início do teu... Da tua manutenção, é. Uhum. Caralho, cadê a... Aquele silêncio. Aquele silêncio. Thiago, você pegou os 4 decks do Fallout? Então, vou pegar com a Epic. Vou ver se eu consigo pegar com a Epic essa semana. Talvez. Eu acho que vou dar um pulinho lá amanhã ou quarta-feira. E aí, pra gente já fazer esse conteúdo. Eu sou muito. Assim, sendo muito sincero, eu não me animei com o Fallout como um todo, assim. Mas eu tô muito curioso pra jogar com esse deck de energia, porque eu quero muito testar o Shorikai 2.0. Muito. Pô, o bagulho é lindo. Uma máquina. Quero muito testar ele. Muito. Não, então. Eu passei, pode ir. Três pessoas, de 4 pessoas que jogaram no grupo. Ah, perdão. Ah, é que eu gerava 4 mais 4, mais 4, mais 4 aqui até o final do turno, mas... Mas ah, ele tá virado, pô. É, tá virado. Ele tá virado. É. Então, o Pad, ele tá virado, jogaram, Pad. Jogaram tá cansado. Com o deck. Três não tiveram uma boa experiência com ele, basicamente. Vixe, será? Nossa. E quem ouviu dizer que gostou é porque alterou o deck. Então... É, foi isso mesmo. Land do turno... Queria fazer isso. Eu peguei o do César, mas deve... Deve demorar a chegar, porque, né? Moro do outro lado do continente brasileiro. Eu vou pagar 3 aqui pra poder dar um draw e descartar uma carta. Pagar 3, dar um draw e descartar uma carta. Pagar 3, dar um draw e descartar uma carta. Ah, da habilidade? Do farol desolado. Ah, tá. Vou descartar um Pest in Flames. Passada em chamas. Chama da Bahia. Eu vou... Almeida, a gente tá falando dos decks de Fallout. Fallout Boys. Pegar 2 aqui. Tô fazendo a Glendrin, a espada do Gandalf. Olha só. E olha ela aí. Equipar Cosplay Pai 3, então não vai estar equipado ainda. A criatura equipada tem First Strike e recebe +1/+0 pra cada Instant Sorcery no Grave. Como toda que vez que a criatura equipada Glendrin. G-L-A-M? G-L-A-M-D-Ring. Ah, porra, caralho. Toda vez que a criatura equipada causa dano de combate, eu posso conjurar uma Instant ou Sorcery da mão, com custo menor que o dano causado, sem pagar o custo. Porra. É a espada do Gandalf. Tolkien não sabia nem escrever, né, moleque? Escreveu Glandrin. Ele inventou, pô. Glandrin com M, porra, cara. É freestyle. E aí eu vou passar. Rapaziada, fã dos seus anéis agora, fã do Tolkien, agora vai ter até o... Boa, né? Vai ter até o... A síncope. Ó, o Aragorn perdeu o stunzinho dele aqui. Boa noite, Moisés! Como é que você tá, meu querido? Ó, meu deck de mutante já chegou, tô doido pra testar. Pô, mano, vamos ver se a gente marca, então, sábado ou segunda que vem pra jogar esse mesão de Commander aí. Isso é legal. Mas eu não queria isso agora, não. Mas... Vou de planície, rapaziada. E... Pô, tô sentindo que... Tô sentindo que vai rolar uma Globalze. Mas... quem não morre no V-Deus, né?
Deixa eu ver aqui, três manas. Ih, Nerd Luiz. Oi. Passa em cima deles, hein? Ó, vamos lá. Vou pro combate. Vou tentar equilibrar a vida ao máximo aí. Vou te bater, Nerd Luiz, com. Só um minutinho. Toda vez que ele ataca, né? Droga, shit. Então deixa eu repensar aqui, que eu acho que eu não vou. O Gandalf é quanto? Ele é 3-4. Ah, ele é 3-4. Pô, já não posso bater no Elodin agora então. Holy shit. Passa sem bater, Thiago. Ih, Maria, passa sem bater. Não, eu vou bater. Vou bater só em você, na moralzinha. Pagar 2. Pagar 2 é 4, pô. Só pra deixar as vidas equilibradas. Beleza? Já tomei, já. Tá. Beleza. E aí, eu vou pra Instep, mano. Sou monarque e vou comprar uma carta e ir pros Estados Unidos, beleza? Beleza. Perigoso isso aí. A próxima rodada ele começa a reclamar da vida, né? Não, calma aí. Reclamar. Não precisa ser monarque pra reclamar da vida. Calma aí. Isso aí eu já faço. Nada, de como a vida nos Estados Unidos é injusta e tudo, tá. É caro. Desvirar aqui. Vou comprar. 3, 4, 5. Essa saga vai pro terceiro capítulo. Eu compro uma carta pra cada criatura virada. Tem oponente, 3. Escolhe um oponente. Caralho. Ah, é o oponente? É oponente alvo. Ah, é verdade. É, então do Thiago, duas. Ah, se eu soubesse, tinha tacado com mais pra você comprar duas. Mais carta, pô. É, seria melhor, né? isso aqui resolve. O Sol Ring tá de volta. Que beleza. Obrigado pelo empréstimo. Tamo junto, pô. E agora vamos de. Tem o trigger do bombadinho, né? De tom aqui. Vamos ver o que rola. Ih, é queda bom. Do impostor. Isso é bom. Sei que é isso não, mas é bom. Eu coloco um contador mais um, em até uma criatura. Eu vou colocar. Deixa eu ver aqui. Vou colocar um aqui no tom. Como entrou o encantamento, eu vou comprar uma carta e colocar um contador na minha campeã Cetessana. Boa. É 2-4. Tech compra, que é uma beleza, né? 6, 7, 8. Vou fazer um mortuário subterrâneo. Da Survey 1. Survey lá, como diz o Thiago. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vou colocar no fundo. No fundo, não. Deixa no topo. Seria cemitério, né? Vou deixar no topo. Agora, deixa eu só botar o marcadorzinho aqui. Tá, isso não é interessante agora, não. Só responde a pergunta enquanto você vai pensando aí, Elodin. Do Feng, ele perguntou, é só os decks fechados ou com alterações? Ô Feng, você tava perguntando isso sobre nosso mesão com o Fallout, ou você tá perguntando sobre esse mesão aqui especificamente? Se for esse aqui, todos eles são modificados, nenhum é lista. É, não existe pré-con de Tom. É, não existe pré-con de Tom, nem de Aragorn, nem do Gandalf. É, eu tô pagando 4 aqui pra fazer o Anel para Todos governar. Isso é bom. Ué. Isso é bom. O Anel me tenta, então vai pra 2. Deixa eu usar. Deixa eu colocar aqui, ó. Minha linda ficha. Você não vai enxergar nada? Não, dá pra ver. Toda vez que seu guardião do anel atacar, compre um card e depois descarte um card. Tá. E cada jogador mila carta igual ao poder do seu portador do anel. O portador, eu posso trocar, né, quando o anel me tenta? Pode, pode. Uhum. Vai ser o Tom. E aí a gente vai milar 5. 5? É. Tá. Ai, minha obediência cega. 1. Meu Deus, 2 terrenos. Ai, esse cara é bom. 3. 5 terreninhos. Eu tô chorando aqui do que foi pro Ai,
Cartinha. Tá, eu milei 5, só que foram 3 terrenos. Então, tipo, pra mim ficou até bom. Só que tem 2 cartinhas aqui. Uma do deck, que é muito boa. E essa que eu botei nova aqui também. Também tem panorama aqui, hein, Nerd Luiz? Ah, esse panorama é bom. Esse colocando o marcador na canção Cetestra, né? E comprando um. 5 terrenos, velho. 3, 4, 5, 6, 7. Tá bom, né, Ped? Nossa, me leu umas coisas boas. Tirou 5 terrenos do topo do deck, moleque. Eu tirei uma obediência cega, um Gale, um Brainstorm e uma Mizzix. Só coisa boa. Caralho. É, quando o deck é bom, só tem coisa boa, né? 1, 2, 3, 4. É, dá pra fazer. Opa, beleza. Dá uma olhada agora, o que dá. Ah, deixa eu ver o que eu posso fazer aqui. Pedezinho. Eu não fiz nada. Cara, coitada que... Não, é só 3 aí. Só? Só. 3 humildes. Primeiro ataque na partida. 2, 3. Caraca, fiz nada. 3, 4, 5, 6, 7. E passo. Com 7 aqui na mão. Tá, virando aqui tudo. Draw do turno. Tá, não vou reclamar não. Foram 5, poderiam ser 6. Caraca! Coitado. Então o Araguari agora tá... Tá em pé, ávido. Tá na ativa. Isso, tá na ativa, tá bem. Acordou. Tá preguiçoso ele, cara. Ô Kinabo, assim que acabar o mesão aqui, eu mando a parada lá, hein. Pô, tá com bastante. Caraca, 1, 2... Ah não, 1, 2, 3, 4, 5... Pô, aquela carta dos entes lá de rampar 3 terrenos é muito bom, né? É, uma vermelha. Uma azul. Uma azul, isso. 2. 3. Caralho, 45. Ah, queria comprar ela. É muito bom que toda carta que o Pad faz, que não é verde, eu falo, ah, eu queria jogar ela. Aí vai trigar um monte de coisa aqui agora. Porra. Tá. Faz a festa. Aí como entrou uma carta branca, vai entrar um soldado, um humano soldado. Soldadinho. Aí como entrou uma carta vermelha, 3 de dano. Eu vou devolver os 3 de dano. Shield Maiden. Beleza. O cara ali com 45. Você não tem que dar o scry primeiro? O cara ali com 45. O cara 45, Thiago, ele vai devolver o dano. Eu podia ter dado 6 de comandante, 5 de comandante, tudo bem. E o scry. Vai se criando um clima terrível. Vai se criando. Caralho, ai, gratuito, velho. E... Tô pagando... Uma branca, uma verde e uma qualquer aqui, Armin. Tá, porra, aí botou a rapaziada toda lendária na mesa. O deck é basicamente lendário só. É verdade. Aí ela entra com um marcador de indestrutível, botou uma coisinha aqui nela. Aí vai trigar de novo aqui, uma branca, vai entrar um... Mais um segundo soldadinho aqui. E uma verde, eu vou dar +4/+4 pra uma criatura minha até o final do turno. Ixi. Aí vai ser o Aragorn. Ixi. Ainda bem que ele não tem atropelado, meu Deus do céu. É... Vamos lá. Combate, como entrou o mano no turno, vai trigar a habilidade da Elwyn. Vai entrar 2 cavaleiros... vermelhos ali. 2-2 com haste. Caralho, mano. Tava lento o jogo pra tu. Agora o bagulho ficou bom, hein. Timothy Crazy. Cadê a porcaria do token? O token? Não sei, mano. Tá morto. Tem uma péssima notícia pra você. Sério. O outro token. Ah, tá. Aqui. Ai, caralho. Entrou aqui. Vocês não valem nada, mano. Na moral. 2. Não, é vigilância, mas é haste que tá aqui, tá? Não é mesma merda, quase a mesma merda. Tá, combate. Vamos lá. Eu tô indo com o Aragorn no Thiago.
Eu tô indo com Aragorn e com as outras duas fichas que entraram no Thiago. Pra equilibrar a mesa. Eu vou champar o Aragorn, porque, né, eu não quero tomar 8 de comandante. E as outras duas fichas. 9. 9? Ah, é aquele. Era pra ser mais, viu? Era pra ser mais. Eu esqueço que ele é 5-5. Eu fico com o meu 4-4 na mente, aí acho que ele é 4-4 também. É, vou champar o Aragorn, graças a Deus ele não tem atropelar, e vou tomar 4 de dano, porque eu acho que tem que ser humilde também, e, né? Esse Aragorn era pra estar 16, se tivesse com a coroa na mesma. É. Caraca. Nossa, e, moleque. Como eu tenho... Aí, continuando com a habilidade da Elwyn, acho que no combate, eu tenho 6 humanos ou mais, eu compro uma carta. E tu tá indo pro final do turno? É que... Ah, não, e agora final do turno eu viro monarca, porque te dei dano. Isso. E draw do monarca. E passei. Vira uma bicicleta e vai pros Estados Unidos. O Thiago vai fazer alguma coisa no final do turno? Eu? Não. Não sei, você perguntou. Ah, não. É porque eu ia lembrar ele do monarca mesmo. Equipe... Monarchs. Lend do turno... Agora eu preciso pensar nas coisas que eu vou fazer. É, amigo. You have to think. É. Deixa eu ver. Aqui. Aí ele não tem mais 4-4. Ele é 5-5 agora. Deixa eu ver. Acho que vai dar. Será? Esse chama de Anor aí já não tá com um marcador. Tá com um, tá com um. Ah, tá. Perdeu um agora. Tinha esquecido. Eita. Contou carta no cemitério, lá vem maldade. Eu vou pagar 5. Tô fazendo outro Gandalf. Que isso, irmão? O Tribal Gandalf de Gandalf. Ou cinza. Não, pior que eu tava falando pro pessoal, tipo assim, o deck, ele tem umas 15 cartas de Senhor dos Anéis, mas até agora eu só castei coisa de Senhor dos Anéis, tirando os vamps, é só coisa de Senhor dos Anéis. Caralho. É, toda vez que eu conjuro uma instant ou sorcery, eu posso escolher um que não tenha sido escolhido. Eu posso virar ou desvirar uma permanente, ele causa 3 pontos de dano a cada oponente, eu copio a instant ou sorcery, ou eu posso colocar ele no topo do deck. Caralho, bom. Muito. É o Gandalf bom? É o Gandalf bom. Tem um Gandalf que dá flash? Tenho. Caralho. Eu também. Só não tem os Gandalf mono white aqui. Ah, mas Gandalf... o que dá flash é mono white. Ah, não, aquele é mono blue. Não, ele é azul, ele é mono blue. Ah, não, é que eu tô falando do Gandalf mono white que dá flash pra mágica lendária. É o branco. Ah, não. Porra, aquele é bom, se o seu deck tiver muita carta. Ah, né? O deck é bom, mas eu tô esperando minha premiação do pré-campeonato pra ver na Epic, né? boa, gostei. Bom, eu vou pagar 3, e aí 2 aqui, e vou exilar 4 cartas. Vai ficar só Instant Sorcery. Tô fazendo um Sorcerer's Scroll. Eita. É um feitiço, 9 manas, Delver. E aí, o oponente alvo mila 9 cartas. Eu posso conjurar instants ou sorceries do cemitério daquele jogador sem pagar o custo de mana. Se aquela mágica ia pra um grave, ela é exilada. Bota ela um pouquinho no meio só. Favor, mano, é que essas cartas elas não estão pegando, tá? É Sorcerer's Scroll. Sorcerer's Scroll, é. Beleza. Aí vai ter um trigger do Gandalf. Eu vou copiar ela. Thiago, vou dar alvo em você. E vou dar alvo no... Pera. Oi. Ah, tu vai copiar com o Grey, né? Isso, aham. Ah, tá. E aí eu vou dar alvo no Elodin também. E aí cada um mila 9 aí. 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jesus, diz que não tem remoção aqui. Ô, cara, que Firebat já passou, tem 20 minutos, pô. Até o Firebat é no começo do... É no começo. É só Sorcery Instante? Sorcery Instante do Grave todo, tá? Tá. Aqui aí, não veio nenhum. Eu não tinha nenhuma Sorcery nem Instante no Grave. Você não tinha do panorama? Eu? É, a branca.
Ah, é. Caralho, viajei. Eu achei que... Eu olhei rápido, achei que isso aqui fosse equipamento, moleque. Não. Não, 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 não. Querido, viajei. Feitiço, eu tenho uma crença ressurgente. Tá, o que que isso Ah, faz? não, cara, meu Heralds de Você pode pagar. Você suspende ela com. É suspender dois e depois você devolve todos os encantamentos do cemitério pro campo de batalha. Caralho, Nerdler, na moral, porra. Tirou uma Que coroa de Gondor e minha corneta do Arauto, mano. você tem de Instant Sorcery, Thiago? É só essa É branca, né? só essa daqui. Deixa eu ver, até Eu nem. confirmar, mas acho que não. É. Até uma criatura alvo que você controla ganha proteção contra cada oponente até o final do turno e É, você compra isso uma é carta. bizarro. Caralho, Tá, moleque, isso é muito eu bom, vou. cara. Nossa. Eu vou conjurar essa daí. Ela fica isolada? Do deck do Elodin, qual que você tinha? Qual que tinha aí, ô Elodin? É só a crença ressurgente. E o que que ela faz Ela mesmo? tem suspender 2 e quando você casta ela, você devolve todos os encantamentos do cemitério pro campo de batalha. Bom, eu acabei de exilar minha obediência cega, né? Mas eu vou. É de todo Eu mundo, né? consigo. Não, só dele, eu acho. Não, é do É meu. só dele. É Ah, só porra, ele. eu já. Peraí. É, eu retorno todos. Todos pode ser nenhum, né? É, você chuta aí, né? Vai que alguém te É. mila. Não, não, tipo assim, eu vou. Não, mas ela não vai com suspende. Ela só. Ah, já ativa. É. Eu vou. É, eu vou retornar do meu, mas como eu não, tipo assim, como eu não tô dando alvo, eu vou conjurar só pra exilar ela de você. Ah, boa. E aí eu vou fazer a Courageous Resolve do Thiago, vou dar alvo no Gandalf O branco. Jeskai pra poder dar um draw. Ah, ele é o colorido, no caso. Beleza, fiz o end do turno, não equipei meu negócio Essa ali. doeu, viu? E aí, Por quê? passei, vai lá. Calma, muita coisa aí também, braba? Aham. É. Fala, Bruce, mano, tá, ó, Mono Red é um dos melhores decks para se começar no Magic, o deck, pô, fácil de pilotar, tranquilo. Normalmente deck barato, você não vai ter que investir muita grana para montar um deck legal. Se precisar de ajuda aí, mano, tamo aí, tem o um canal lá no YouTube também, se quiser acompanhar. Vou mandar aqui uma exclamação redes aqui também. Quiser acompanhar o canal aí, pô, precisar de ajuda alguma coisa, só mandar mensagem aí. Cara, eu vou me proteger aqui. Vamos ver. Eu vou tentar fazer duas manas, uma Lightning Greaves. Fez. Tá. E aí eu vou tentar dar alvo no Aragorn aqui por zero pra proteger o homem. Tá bom? Tá Tá bom. Tá fazido? Tá fazendo, tá Fazendo. fazendo. Tá lá, tá na rede. E tá na rede. E aí eu vou pro combate! Queria bater o Nerd Luiz agora, mas eu não quero pagar dois. Nossa, mas vocês dois estão muito na merda, né? Bateu, Tá um com se abateu. 29 e outro com 28, velho. Caralho, vocês estão muito na merda. Bater é uma. Não Quem bater é será uma o culpado? opção, hein? Não bater é uma opção. Não, Quem será o eu culpado? preciso bater, mas, Você pô. amassou a gente. Não é nem de maldade. Pô, mas na moral. Ah. Eu tenho que bater, pô, porque os bichos vão morrer agora, porque vai destruir tudo ali a bagulho do Elodin. Não bater seria pecado. Né não? É. É, tudo que não é lendário. Tá, eu não vou poder bater no Nerd Luiz, mas eu juro pra vocês que eu vou de repente dissipar depois bater nele. Vou tentar fazer isso na volta. É, cara, aí meu amigo. Tá, vamos lá. Eu vou pro combate. Vou bater no Elodie. Ih, não! Ai, meu crush! É que eu esqueci que eu não sou monarca! Que droga! É, então, tu se salvou, Elodie. Tu se Eu me salvou. salvei. Se salvou, mano. Ah, se salvou nada, porra! Bicho, vou morrer, foda-se! Foda-se, eu vou bater em você, Elodie, com esses dois aqui. E vou bater Tá. no padzinho com o Aragorn. E, Aí não, você tem que dar peraí. uma. Você Um bota uma padzinho. criatura que não pode bloquear. Ah, é, a criatura não pode bloquear, né? É. Mas Uma criatura. é quando o Aragorn ataca. Não, então calma aí. Porra, não, sou muito burro. A gente fosse uma criatura, não pode ser bloqueada, tá ligado? Calma, você tem quatro bichos, né? Caralho, velho. É.
Na verdade, dois, três... Três? Quatro. Pode... É, quatro, quatro. Ah! Ah! Eu queria tanto comprar uma carta! Que droga, que dificuldade pra comprar uma carta! Ô, Ped, vai tudo em você então, e eu vou fazer... Isso. Eu vou fazer a Elwin... Vai tudo morrer mesmo, Ped, pelo amor de Deus! Não, o meu não vai. O meu também não vai. Não, esse só os Tolkien que vão morrer. É, então, pô, mas tu tem quatro Tolkien. Já, tem mais Tolkien, tem mais bicho que não é lenda... Ah, tu entendeu. É, eu tô batendo tudo em você e eu vou fazer com que a Elwin não possa bloquear. Pronto, que aí, se tu quiser bloquear o Aragorn humilde, eu ganho 5 de vida. Vou colocar um Tolkien no Aragorn. Aí, beleza. Na verdade, não. Vou bloquear o Aragorn com a Arwen, que ela é indestrutível. Ela é indestrutível? Ela tem um escudo. Ela tem um marcador de indestrutível. Pô, que bagulho, nada a ver. Tá bom. E assim, não vai mudar nada. E os outros dois eu vou bloquear aqui nos soldadinhos. Não quer deixar ainda passar. Ainda vou tomar um. Não quer deixar passar, não. Eu vou tomar um, pô. Cada atropelar ali. Não, pô, os teus soldados não são dois? Ah, não, se o teu soldado é um barra. Esse aqui é um. Ih, é verdade. Beleza, pô, é isso, tá vendo? Eu nem queria te agredir, eu só queria essa coroa do monarca. Deixa eu passar a coroa aqui. Porra, obrigado aqui. É isso. O meu mano morre... Não, pera. Nenhum bicho meu morre, né? Nenhum morre, nenhum seu morre. Tá, mas eu vou ganhar 5 de vida. Volta o cão arrependido. E aí, agora sim, eu vou pagar 5 aqui. E agora o bicho vai... Agora o bagulho vai ficar doido, moleque. Eu vou fazer um Taunt from the Rampart. É o seguinte, é um feitiço. Eu atiço todas as criaturas que meus oponentes controlam. Até o meu próximo turno, elas não podem bloquear. Eu podia... Caralho, por que eu não fiz isso antes? Meu Deus, cara, era só ler a carta! Era só ler a carta! Ah, cara, pelo amor de Deus, gente. O jogador de Magic mais fraco. O jogador de Magic. Cara... Não, mas ó, pra minha defesa, eu fiz isso por querer, porque eu não queria bater 4, 5, 5... Ah, não, porque eu podia distribuir também, né? Ah, não, vocês entenderam o que eu quis dizer, né? Que isso? Entendemos. Pode ser isso. Eu não queria zaralhar, pô, esses caras estão com 20 e pouco de vida só, mano, é isso. Aí vou pro end step aqui, vou comprar uma carta e pode jogar, Lodi. Beleza. Boa. Desvirar aqui. Mano, jogador de Magic mais fraco da minha rua. Comprar. Aí eu vou colocar um marcador mais um. Caralho, no tom. Não tem dois. Como. E aí destrói todas as criaturas não lendárias. Todas as criaturas não lendárias. Aqui nada morre. Ah, morreu dois tokens. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aí eu vou fazer. Ai, Deus, ler. Ler é forte, né? Vou pagar um. Uma preta, duas pretas, dois. 3, 4, 5. E vou obter indícios aqui. Deixa eu ver. Caralho, do nada o maluco trouxe a mecânica nova da coleção. É bem legal essa carta aqui. Tá. Obter 7 indícios. Precisa de 6. Eu sempre quis fazer isso, me perdoe. Tô exilando essas 3 aqui. Uhum. Pagando 7. Deixa eu botar elas aqui. Tô tentando fazer um acobertamento mortal. Destrói todas as criaturas. Ah, que isso, jovem. Se você obteve indícios, exile um card do cemitério de um oponente. Depois procure um número qualquer de cards com aquele nome de cemitério na mão e no grimório do dono e exílios. Cada jogador embaralha e em seguida compra um card pra cada card de lado da própria mão dessa forma. Foi muita informação pra mim. É, calma. Qual o nome da carta? Vamos com o nome da carta. Vamos de parte. Acobertamento mortal. Caralho, será que é mortal? Mortal. Em cover? Sei lá. Acobertamento mortal, achei. Podia botar em português, né? Foda-se, é isso. Acobertamento mortal. Acobertamento mortal? Isso. Boa, a chama aqui. Como com o jeito você pode
Obter indícios 6. Aí você obteve, né? Como custo adicional. Isso. Destrói todas as criaturas. Se você obteve indícios, iria um card em um cemitério de um oponente. Depois procure um número qualquer de cards com aquele nome no cemitério na mão. Ué? É assim, por exemplo, eu vou escolher floresta do Pet Zen. E aí ele vai procurar todas as florestas do deck, da mão e do cemitério e exilar. É sério? É. Isso aí é uma canalice. Que isso? Não, isso aí é uma canalice. Baralho, em seguida compra um card e o cara. Que isso? Aí pra cada floresta exilada dessa maneira, ele vai comprar uma carta. Da mão! Não, não do, do Grimório. Isso. Pô, tu não quer dar alvo na minha planície, não, pô? Eu não quero mais comprar terreno, não, na moral. É, da mão não tem mais nada de floresta. Então. Zila foi. Ah, beleza. Eu vou jogar meu Aragorn, lá pro. Tá na zona de comando. Pra zona. Joguinho pra zona, é isso. Aqui bateu um Gandalf. Tá, então vai ter mais uma. Tem que zilar do Grimório também, né? É. Só floresta, né? Aham. Uhum. Volta o jogador de Magic arrependido, jogando em inglês com suas cartas agora, terrenos de arte estendido. E o vampiro eu escolhi o cara que tem mais cores, fora eu. Floresta planície. Ele são menos. Não, ou é só floresta. Só cadê? Floresta, é cara, nome floresta. É, isso, tem que ser o nome floresta. Não é o tipo. É, não é o tipo, é só o nome. Nossa, se fosse isso aí, seria muito babado. Essa carta é meio errada, isso devia ter. Não, eu tava assim, ó. Eu tava assim, mano, mas por que que ele tá jogando isso se, tipo, no Commander você só pode ter uma cópia de cada, tá ligado? Eu também. Aí ele falou, não, porque eu vou nomear a floresta. Eu falei, ah! Eita, porra! Agora tudo faz sentido! Agora sim! Aí você vai contra um deck de ratos, vai contra um deck daquele limo novo. Você, sei lá, bota 30 limos no deck. Eu tenho o do Sauron que eu queria botar 9 Nazgûl. Pô, ia ser brabo. Pronto, se tu exilou Nazgûl. Fala, Doug! Como é que tá, meu querido? Meu deck tá assim, 14 estante, 12 sorcery, 16 criaturas e 18 manas. Cara, 18 manas pro mono red tá bem ok. 16 criaturas eu acho pouco. 12 sorcery eu acho muito. Só essa mesmo, velho. Só aquela ali. Não tem na mão nenhuma, mas... É, beleza. Aí 16 você... criaturas eu acho bem pouco, mano. Baralhar aqui agora. Baralhas! Só a Elwin ficou viva, então, nossa brincadeira, né? É, e aí eu tô indo 6 no Thiago. Pô, mas calma aí, esse bicho tem indestrutível? Tem, porque eu tenho 4 marcadores de saga. Canalha! Ele tem indestrutível e hexproof. Canalha! Tomei 6, é isso? É. Aí, como eu tô no segundo aqui do anel, ele atacou, eu compro um card e depois eu descarto um. Caralho, tomei 6 do bombadinho, que bosta. E tu ganhou o Monarque. Monarque, tô descartando essa e tô passando, comprando do Monarque aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, vou descartar um. É 3, 1, 2, né? Ô Bruce, tu já jogou o MTG Arena, mano? Dá pra você montar uns decks lá, pô, bem fácil. Pode ir, pode ir. E testar deck lá, mano, testar carta lá. Como é o nome dessa árvore aí? Árvore morta. Mortal Queen. Mortal Kombat. Pô, moleque, sabe o que é pior? Sabe o que é pior? Eu comprei uma carta com o Monarca. Que porra, velho. Ai, cara. Baixa no terreno, vai entrar virado aqui e eu dou Scry 1. Uhum. Não, ele entra virado não. Ele entra de pé e dá Scry 1. Caraca, velho, vai pra baixo. Não quero mais terreno não, velho. Cacete. Oh, mas eu acho é divertido essa carta aqui. Essa é. Sem dúvidas. Cara, eu vou ficar com inveja do Thiago. Ih, pronto. Meteu o louco. Pera aí. Meteu os crazy. Uma incolor aqui. Uma branca. O que é que vem aí? Uma vermelha. Vai fazer o outro Aragorn. Vai fazer o meu Aragorn. Ah, é. Pelo amor de Deus, cara! Para de copiar os outros, cara! É a sociedade do anel. Porra. É verdade, é verdade. Aí, eu tô pagando
Uma você vida. Vira o monarca, né? Quando ele entra. Eu viro o Kaloi. Isso. Virei uma verde. E... uma vermelha. Revive the Shire. Retorno uma permanente do meu cemitério pra minha mão. E eu crio um token de Foot. Ai, Foot! Essa veio em bom momento, hein? Nossa, deixei passar. Aí, vamos retornar uma permanente para minha mão. Vai ter que retornar um terreno, claramente. Óbvio. Nossa, eu acho que ele quer terreno. Ai, carai, mano. Eu queria essa coroa, velho. Ai, caraca, mané, na moral. Aí? Porra, minha carta não serviu pra absolutamente bosta. Ih, não, calma aí. Calma aí. Você não podia ter batido em mim, não, o Elodin. É verdade. Eu acabei de pensar, minha carta não serviu pra bosta nenhuma. Porque eu atingi seis caras e ninguém bloqueou, mas todo mundo morreu. Verdade. Calma aí, nossa, calma verdade. Aí. Eu quero a CPI. Vá, chamo o Vá. Chamo o Vá. Nossa, real. Volta aí seis. Vai no Nerd Luiz. Você tem mana pra pagar? Pra ele eu tenho que pagar, né? E vai ter que ser no pet, né, então. E ele bloqueia com a não, mas tava a Arwen e a... Mas ela não pode bloquear, né? Não, eu não posso bloquear o Thiago. Hã? Não, peraí. A carta que o Thiago fez, as criaturas todas são forçadas a atacar e não podem bloquear, é isso? Ah, Thiago? Isso. Aí então... tem a Arwen. Tinha a Arwen. Aqui eu ia bloquear com a Arwen, que é indestrutível. Não, mas elas então, não podem carta... bloquear, pô. Ah, sim, verdade. Puta que... Então tem que ser seis aí. Até o meu próximo turno, essas criaturas não podem bloquear. Tentei. Tentou, amigo. Pô, mas eu tava... Caralho, eu tava aqui assim, porra. É verdade. Eu fiz aquela carta lá e serviu pra porra nenhuma, né? Ai, opa, serviu sim. Caraca. Ai, uma branca Nerd, aqui. Moleque, o Nerd Luiz tá salvando muito por causa desse propaganda, moleque. Baixando um Boromir. Moleque, não tem como. Nosso deck tem as mesmas cartas. Por que você não fez a coroa? Faz a coroa, pô. Não. Canalha. Eu tenho que atacar. Coroa é melhor. Papapá. Aquilo ali na mesa. Ah, tô indo ali dois no Thiago ali. Não pra... pode, pô. Não pode. É. Ah, então vai no Elodin. Dois. É, não foi completamente inútil. Justo. Passou? Ah, e Hidral do Monarca no final. Pode ir. Tá bom. Monarca. Acabaram com os meus planos de conjurar uma Flame of Honor legal, né? Porque eu ia... eu ia fazer duas coisas, ia copiar, ia ser bacana. Mas tá bom, né? Eu vou dar draw 2. E aí eu vou dar o meu draw do turno. Draw dela, os dois e o do turno. E ela vai pro... Lendo do turno... Três, quatro, cinco, comandante. Comandeiro espacial. Deixa eu ver. Nerd Luiz é safado. Caralho. Vindo do Fire Blast. Ele falou aqui, antes do jogo começar, ele tava aqui na call, né? Aí ele, tchau gente, foca no Nerd Luiz. Eu falei, mano, eu não faço nada, meu deck não faz nada. Tá, eu vou pagar 5, uma vermelha, e aí mais 4. Tô fazendo um Into the Time Vortex, agora o Gandalf tá dando uma volta de TARDIS. Cascata pra 4 e tem Rebound. Tá. Feito? É o feito. Rapaz? Um raio. Raio na Birds. Eu matava o Boromir.
O Boromir é quanto de... É porque, três. Tipo assim, eu... É três, né? É três. O Aragorn é quatro, né? É quatro. O Aragorn é quatro, o Boromir é três. Mas tem, o Elodin ali, o Tom ali, ó. Tá 6-6. Mas o indestrutivo, Tom tá indestrutivo. Indestrutivo. É, tá indestrutível. E é 6-6, né, o bicho, é. Né, pô? Então. Três de dano não resolve muita coisa nesse momento. O que, que o Boromir faz mesmo? Ah, ele tem Hexproof também, né? Não pode receber ela. Boromir tem vigilância, quando o oponente casta uma spell, se não for usar mana pra gastar aquela spell, é counterado. É, você acabou de counterar, você sabe, né? É verdade! Você counterou o meu raio. É verdade! O seu raio foi devidamente... Obrigado, Boromir. Eu, como um bom jogador de Magic, eu não li a carta dele, conjurei uma carta que foda-se, né? Destruiu uma estratégia. Não, o legal é ter que ir escolhendo o que seria alvo dela. Querendo tá. Ah, mas você tá no rebound. Hoje tá brabo, hein? Tá osso aqui. Sabe, só os leitores online. Não, mas não foi de todo ruim, não, porque bateu no grave aqui, pra mim é bom. Caralho, só os leitores online, foda. Tá bom, eu vou passar porque meu Gandalf não ataca, que ele entrou agora, e é isso aí, vai lá, Thiago. Ele é tímido. Isso. Bora dervirar, raparrear, comprar uma carta. Olha, uma montanha. Mano, eu fiquei extremamente triste que eu pensei, pô, vou mudar o deck e vou aproveitar e vou botar os terrenos bonitos. Caraca, eu não tinha, tipo, mano, eu não tenho planície full art, tá ligado? De Senhor dos Anéis. E não é possível, eu abri muito, muito material de Senhor dos Anéis. Não é possível, tá ligado? Eu tô até agora, tipo assim, mano, o que aconteceu? Mas, enfim. Ai, Deus, eu queria tanto esse monarque. Não quer não. Baixo o Aragorn. É só fazer o Aragorn e pegar ele, ó. Exatamente. Não, tem coisa melhor pra fazer. Não, o Aragorn. Aqui, ó. O Rei de Gondor, cara. Não, deixa ele aí, pô. Fé em Deus. Eu queria fazer duas jogadas agora. Só que eu não tenho mana pra fazer essas duas jogadas. Eu tenho que escolher uma ou outra. Tá, então passa o turno. Na dúvida, passa. Não, de maneira, passa o turno. Como é o nome desse Boromir aí? É Boromir, Gondor. É Warden of the Tower. Warden of the Tower. Warden of the Tower. Eu vou fazer o seguinte, manos. Eu vou pagar 6 manas. 1, 2, 3, 4, 5, 6 manas. E eu vou ser lá Champions de Minas Tirith. É um bonecão 4-6. Quando entra em campo de batalha, eu viro o monarque. 4/6. No começo do combate, em cada turno de cada oponente, se eu for monarca, o oponente precisa pagar X, onde X é a quantidade de cartas na mão dele. Se ele não fizer, ele não pode me atacar nesse combate. E aí eu vou equipar ela com a botinha aqui, beleza? Tóxico, isso aí. Ah, que mano é tóxico. Pô, cada um isso, né? Ó, eu já tô me sentindo muito mal, muito triste, porque é o que eu falo pra todo mundo. Se você tá com deck de bicho, de porradeiro, você tá querendo se defender. Você tá querendo se defender porque alguma coisa tá errada. Eu todo momento que eu quero me defender, é porque alguma coisa tá muito errada. Então, vou passar pra minha End Steps, vou comprar o... Hã? Qual o nome da carta lá? É Champions of Minas Tirith. Uma pergunta importante aqui antes desse seu... Sua passada. Colocar no campo é diferente de cast, certo? Sim. É isso. Okay, colocar okay. No campo importante, de batalha é diferente de cast. Importante. É. Okay. Ó, só respondendo aqui o... Pera, é... Andressa... É Andressa? Andressas Araújo, é isso? Andressas Araújo. Então... O monarca você ganha ou quando você faz uma carta que diz que você ganha o monarca, né? No caso, essa Minas Tirith aqui que eu fiz, quando ela entra eu ganho o monarca, que não é essa carta que tá aparecendo na tela agora. O Aragorn, que é o meu comandante, que é a carta que o Ped tem, também faz isso. Ou quando você causa dano de combate em quem é o monarca. Então, tipo assim, ele é uma faca de dois... legumes, porque é muito bom porque eu vou comprar uma carta agora, mas todo mundo vai querer me bater pra pegar esse monarca pra ter esse card de vantagem, entendeu? Então, nice carta.
Então, basicamente é isso. Tô passando, é você, Lodin. É Lodin! Beleza. Elcio, virando. Boa noite, meu querido. Seja muito bem-vindo. Quero virando. Tamo junto, Andressa. Esse S depois do teu nome, antes do Araújo, me quebrou. Eu fiquei... O terceiro aqui do O Anel para Todos Governar. Cada oponente perde um de vida para cada criatura no cemitério. Ok. Holy shit. Agora eu vou perder bastante vida. Um. Não, perdi um. E nem eu pergunto. Mas não, ó. Dois. Dois. Três. Ah, humilde. Podia ter sido muito pior. Humilde, humilde. Poderia. Pronto. E aqui exilia a criatura com maior poder entre as permanentes que aquele jogador controla. Tá fácil, hein? Eu vou em você aí, Thiago. Que isso? Ué, mas isso? Não é todo mundo? Não. Não. Que aquele oponente controla. Peraí. Oponente que... alvo. Todo mundo perde um de vida. Não, isso foi a outra. Foi o Anel para Todos Governar. Beleza. Aqui é a queda do impostor. Tá. Aí eu vou resolver aqui o Tom. Tom, toron, tom, tom. Aqui, Crudal the Geeks. Tendo para o fundo. O oponente alvo revela a própria mão, você escolhe um card de criatura ou Planeswalker dela. Aquele jogador descarta aquela carta. Tem como tirar um dadinho ali? Sim. Deixar aqui assim, porque você consegue pegar. Deixa eu ver. Não ajudou muito, não. Não? Como é que é o nome? A Crueldade de Geeks. Ou é Geeks, eu acho. G-I-X. Geeks Cruelty. Isso aí joga Q2, isso aí. É, isso aí tem nome de carta safada. Ô, Thiago, revela tua mão aí. Revela, querido. Eu tenho um Rivendell. Uma Banishing Light. Eu também tenho um Boromir igual o Ped. Certo. Eu tenho o irmão do Boromir, o Faramir. Mas certo. Hã? O Faramir, toda vez que uma criatura lendária de valor 4 ou maior entra em campo de batalha sobre meu controle, eu viro Monarque. E na minha end step, se eu for Monarque, eu crio dois humanos 1/1. Ok. Frontier Warmonger, custo 4, 4, 4. Toda vez que uma ou mais criaturas atacam um de meus oponentes ou prendes ao que eles controlam, aí elas ganham ameaçar até o final do turno. E Harsh Mentor, custo 2, 2, 2. Toda vez que um oponente ativa uma habilidade de um artefato ou criatura ou terreno no campo de batalha, se não for uma habilidade mana, ele causa 2 de dano àquele jogador. Você pode descartar uma criatura, né? Ou Planeswalker, né? Tô pensando aqui. Pensa, jogador. Pensa. Qual deles você não quer apanhar na volta? Então. Pensa aí. Qual deles você não quer apanhar na volta? Tira o... Deixa eu ver. Tira o... Acho que é o menos pior, mas tira o Faramir. Faramir! Coitado do Faramir, cara. Pô, tá vendo? O filho... Como é que fala quando não é o predileto? O contrário. Prejudicado. Prejudicadinho. Pô, tem um nome, eu esqueci, mano. Porra. Abastado, não? Não, acho que não. Abastado com certeza não. Com mas certeza, eu também não sei. Abastado não. Preterido, porra, André. Caralho, a Andressa veio com a palavra exata, exata. É o preterido. Filho preterido daquele canalha lá do... Fazer 4 aqui pra fazer a Guerra Crozana. Caralho, moleque, o Elodin tá causando demais, gente. Acho que a gente tem que matar ele. A Guerra Crozana, eu ganho o controle da criatura alvo enquanto a Guerra Crozana permanecer no campo de batalha. Aí eu vou pegar esse... Eu gostei de vocês terem Aragorn, eu vou pegar o Aragorn do Pedzen. Caralho, mano. Qual foi, irmão? Joga com tua carta aí, irmão. Porra. O segundo, até o seu próximo turno, as criaturas que seus oponentes controlam atacam a cada combate se estiverem aptas. Caralho, o terceiro, cada criatura virada causa a si mesma a quantidade de dano igual ao próprio poder. Porra. 5, 6, 7. E minhas bichos tudo com resistência e poder igual, Maria. Pelo amor de Deus, não é possível, velho. Na moral. Todo dia isso. Todo dia isso, cara. Todo dia isso. Eu vou fazer aqui... É isso que você faz? Ah, ok.
Eu vou me bater aqui, ó, pagar 2 pra fazer Godless Shine. Shine. Shine, happy. Pagar uma branca e uma preta, fazer Escolar dos Novos Horizontes. Ele entra com marcador +1/+1. E aí eu posso virar ele, remover um contador de uma permanente que eu controlo. E aí eu procuro uma planície. Nossa. E revelo. Nossa. Se um oponente controla mais de um terreno, mais terrenos do que eu posso colocar essa planície no campo de batalha. Se não, eu deixo ela na mão e aí embaralho. Caralho, maluco, combo! Qual é, aí, eu sei que eu tenho muita vida, rapaziada, mas... Eu tô batendo com o meu Aragorn aí no, em você, Thiago. Pra gente dar uma... Só com o Aragorn? Tá ótimo. 1, 2, 3, 4. É, eu vou só com o Aragorn, vou dar paz. Só já com até Aragorn. Tirei 4 de vida aqui. Você ganha 4. Quer o quê? Ah, não. E ele ganha 4. Eu ganho 4, né? Eu castei não, um vermelho. Não, pera aí. Quando ele vai pro seu controle, ele fica enjoado, pô. Tu não é pode, verdade. Tu não pode verdade, verdade. Mas eu posso dar 3 de dano. Eu posso dar 3 de dano. Como assim, dar 3 de dano? Eu joguei uma vermelha. Quê? Não, você tá confundindo. Não, não. Ah, é não, caralho. É o... caralho, velho. Aí, olha o que um monte de Aragorn faz. Oh, peraí, peraí. Caralho, é verdade, é caralho. 40, 41, 42, 43. Como que é o nome desse Aragorn aí? Esse aqui é o Uniter. É o Uniter. O que eu peguei? É o não, o que você pegou é o meu, é o rei de Ah, Lendo. É o seu. Justo. Tá, tá. Joia, joia. Beleza. Pode ir, ô. Pode ir? Pode, pode. Caralho, moleque. Esse jogo é o jogo. É o jogo mais assim, TDAH tá da história dos pezões do Diário Planalto. Tá, esse aqui, ó. Esse aqui é o meu Aragorn. Mano, na moral. Isso é porque é segunda-feira, hein, rapaziada. Graças a Deus. Imagina quando chegar sexta, como é que vocês vão estar, hein? É. Então. Caralho, velho. Porra, fala que aquela saga ali tá... É, todas elas, né? Ah, o pior é aquela ali vermelha, que daqui a pouco todo mundo vai se bater. É. Não, mas ataca... pode atacar ele também, pô. Ele... É, pode me atacar também. Não é gold, né? Uhum. Não, não. Tô dizendo a outra saga, a vermelha ali, que todo mundo no final as criaturas se matam. Ah, se as criaturas se matam, pode crer. Porra. Então, é o que eu falei. As três cartas que eu mostrei pra vocês, todas elas têm poder e resistência igual. E o meu comandante também. Coincidentemente, a minha também. Por que será? Será que são as mesmas cartas, talvez? Ai, cara. Merda, velho. Pô, vamos bater nele, pô. Se a gente matar ele antes de o turno voltar pra ele, essa saga morre. É isso? Tô baixando aqui um The Shire, aqui um condado aqui, vai entrar de pé porque eu controlo com a criatura lendária. Boa. Qualquer ataque direcionado a mim é xenofobia. Que isso, cara? Coitado, nada a ver. O Tom tá quanto? Ele tá 6-6. Aqui ninguém é xenofóbico, até porque esse xenofobia é... Scholar of New Horizons. Scholar of New Horizons. Ele é uma 2-2 que eu viro, tiro marcador. Se eu tirar marcador e alguém tiver mais terreno que eu pego uma planície e boto no campo. Senão ela fica na mão. Tá. Tô pagando 3 aqui. Vai dar merda. Vai dar merda. Caralho. Coroa de Gondor. Aí eu tô pagando mais 1 aqui. Tô anexando na Elwin. Na Elwin, não, na Arwen. É. O maluco já não sabe nem quais são os personagens, né? Não, calma aí, como é que. Pera, tu tem que pagar 4 pra equipar, João. Não, é porque ela entra no campo de batalha, como eu tenho uma criatura lendária, eu viro monarca. Aí como eu viro monarca, não. Não, pô. Quando uma criatura lendária entra em campo de batalha sob seu controle, se você...
Se não existir um monarca, você vira um monarca. É, é. Ah, tá. Mas ela custa um pra equipar. Mas ela custa um. Não, pô! Essa habilidade ela custa 3 a menos se você for se monarca. É, isso. Tá. Beleza. Vamos resolver. Vamos resolver. Pô, os caras escrevem uns textos difíceis, mano. Podia ser. Não é? Tipo assim, ó, equipar 4, equipar com o monarca. Tá ligado? Só vi uma carta aqui, calma. Resolve isso. Para de roubar o monarca dos outros, cara. Tá, tô gerando aqui uma azul, uma verde, uma vermelha, uma qualquer aqui. Arrow. Do nada, chamou o elfo. É, quando eu faço o scry, eu coloco o marcador mais um em cada criatura. Em cada criatura, sendo X, X tarde de criatura, ou X, o número de cards que eu olhei no Scry. Aham. Uhum. Quando uma criatura com mais um, tem um marcador nela, se ela for alvo de mágica, eu faço um draw. Boa. Aí agora eu vou pagar um. Agora ela tá ganhando mais 3, agora. Mais 3. Mais 3, eu virei Kaloi. Não! Não vira. Sabe por quê? Você só vira um monarca se não houver um monarca. É. Não pode ter um monarca em jogo. É. Se não quiser refazer a jogada aí, fica à vontade. Não tem como ter duas criaturas falando tanta besteira ao mesmo tempo. Tá, calma aí então. Não tem como, né? Não tem. Vou tirar. A matriz não suporta. Só voltar esse cara aqui pra mão então, que eu não vou usar ele. Então tá. Uhum. Ninguém viu que tem ele. Azul, deixa eu ver se tem uma coisa aqui. Tá azul. Volta pra cá. Aí incolor. E. Sei lá. Mais planície aqui. É, os quatro que estão de pé. Tá, aí eu tô pagando 4, uma dor no coração. Paçoca. Equipando a coroa agora. Pronto, foda-se, equipou essa merda. É isso. Porra, agora foi. O legal dessa partida é que ela é baseada num universo assim, muito influente na literatura e ninguém lê. Basicamente é isso. A importância da leitura. A importância da leitura. Ah, moleque. Quem é que lê Tolkien? Tá maluco, porra. Porra. Foi pro cara do Tolkien que eu perdi a vontade de ler, tá ligado? Respeita aqui, ó. Tá aqui. Cara, a culpa é do Tolkien, mano. O cara passou 3 dias descrevendo porta, porra, tá ligado? Foi por causa dele que eu... Então, é por causa dele que minha leitura é uma merda. Que eu adquiri leitura dinâmica, tá ligado? Quando os vales do não sei o que... Eu começava a ler rapidão até vir a hora do... Aí Aragorn meteu uma faca nos otários, tá ligado? Ah, eu tô pagando 2 aqui e tô estourando aqui o token do iFood. Boa. Aí é foda. Aí eu pego a carta hoje em dia, só leio metade dela e já acho que sei o que a carta faz, pô. Ah, e agora eu... Ah, tem que atacar, né? Porra. Tem não, pô? Tem? Tem. Por quê? Da saga. Da sua carta. Que minha, já faz um turno já, não. Pô. A saga é só na volta. É só no segundo no outro, capítulo. Então. Ah, é só no segundo. Ah, então eu vou ficar aqui na moralzinha e passei. Tá. No início da minha upkeep, isso daqui trigger rebound, mas vai ser counterado pro Doromir e vai parar no meu grave, tá? Só pra deixar claro. Tá bom. Upkeep. Caraca, o maluco meteu a cartinha de sideboard contra você, né? Não, isso aqui é palhaçada. Nada pessoal, né? Eu nem sabia. Terreno do turno, Angra tranquila. Entra virada e ganha um ponto de vida. Dos reis. Não, o legal é que tem ali no... Se você resolver esse, tem um na mão do Thiago. É. É. Só vou jogar ele quando... Não, isso é uma palhaçada. Só vou jogar o meu quando do pé de morrer, é isso. Caralho, moleque, na moral.
Tava todo mundo felizão há 2 turnos atrás porque ia morrer só os bichos não lendários. E tava todo mundo de boa, tá ligado? Ah, vai ficar Mó tudo. paz, né? Mó paz, tudo na Mó mesa. paz, O cara né? vai lá e, pô, destrói tudo aí e exila todas as florestas aí, pede. Porra. Era me deu 6 de dano Oh, na cara, cabeça ainda. isso, Ó. mas você viu que eu tentei. Eu Uma tentei, azul. eu dei. Tô fazendo um Pong Fire nesse Boromir aí. Senão vai estragar meus planos aqui. Aí, Tô Thiago, louco. pode ir. Você tem um belo macaco agora. Eu tenho. Tá, beleza. Você pode Deixa eu ver tentar aqui o que eu posso argumentar fazer qualquer buff agora. de humano pra ele. Vou pagar 4. Uma branca. Mais 3 quaisquer. Tô fazendo dízimo sufocante. Pelo amor de Deus, Vou partir do princípio que quando vocês quiserem pagar, vocês me avisam, tá? Pra eu não ter que beleza, ficar perguntando toda hora. Justo? uhum. Tá Justo. bom. Tá quantas cartas na mão? Duas. Tá. Ai, Deus. Vou pagar. Deixa eu ver. Isso aqui é incolor. Isso aqui é dos... Tá bom. Eu vou pagar 3. Pera aí. Não, se eu equipar isso aqui agora, eu vou causar dano igual ao poder, né? O encantamento, a saga ali, A peraí. saga, cada criatura virada causa a si mesma a quantidade de dano igual ao próprio poder. Então é bobeira eu fazer isso agora. Então, Ai, Putz, cara. eu tenho uma Decisão jogada boa difícil, mano. aqui. Eu tô pensando exatamente isso. Tipo, porra, é uma decisão boa, mas é uma decisão muito difícil. Deixa eu ver. Um, dois, três. Esse cooler tá, ele é um, né? Ele Beleza. tá 2-2. Ele tá 2-2. É, ele tem um marcador mais um. E aí tem um Aragorn na sua mesa que tá 4-4, né? Isso. Eu nem 4-4, lembrava, mas é. vigilância lifelink. Tá. 2, 3. Beleza. Eu vou fazer o seguinte, então. Putz, pior que não vai. Ah, dane-se. Aqui já. Pior que não vai, dane-se. É isso, foi muito Eu vou rápido essa fazer mudança aí. um. Caos Warp? Grape Shot. Não, um Grape Shot pra 3. Pra 3? É, faço uma cópia pra. Peraí. Pra cada mágica conjurada antes dela nesse turno. Foi 2. Então tem a original e mais 2 na pilha. Então causa 3 de dano. Exato. É, vai ser 2 no seu Scholar of New Horizons aí. Já que eu não vou conseguir quebrar o Aragorn. E vai um na vida do Thiago, que ele tá com muita vida. Honesto. E aí eu passei. Vai lá, Tigas. Vamos, time! Cara, é foda porque, tipo, eu tava pensando uma jogada aqui, mas eu tô começando a pensar em outra. É, então, é mais por aí. Cara, essa carta é maneira. É o acro. It tape de criatura, tá? It tape de criatura. Ai, cara. Quanto eu posso me arrepender por fazer isso? Não ri, não, caralho. Não ri, não. Porra. É de nervoso. Tá. Ah, É de mano, eu não quero nervoso. ficar passando sem fazer nada. Então talvez eu faça burrice. Vou fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6. Só que eu vou fazer certo, né? Eu vou pagar vermelha, branca e azul.
Importante, importante. Aí, mais uma qualquer e mais duas qualqueres. Pra... Tô tentando conjurar o Aragorno. Volta o cão arrependido. É isso. Por mim, você fez. Já era o monarque. Fazido. Vou equipar a botinha. Vou fazer Rivendell. Vai entrar em pé porque eu controlo um bicho lendário. E... Tira essa mão daí, ô... Tira essa mão daí, Nerd Luiz. Não, eu tô mexendo no Grave, pô. Tira essa mão daí, Nerd Luiz. Do nada ele... Combate! Vou... Bater você, Nerd Luiz. Vou pagar dois, é que você tem mais vida. É isso. Que isso, pô. Quanto que eu tô tomando? 5. Tá bom, também. Eu ganho 5. Comandante. 1, 2, 3, 4, 5. Vou pra Endstep, vou comprar a carta e vou passar, hein. Beleza? Beleza. Boa. Desvira, desvira, desvira. Compra. Ok. Como é que é muito forte você bater com Vigilância e Lifelink com seu comandante, Black? É babaca. Black, é babaca. É muito forte, é muito forte. Agora sim, até o meu próximo turno, as criaturas que seus oponentes controlam atacam a cada combate se estiverem aptas. Alright. E o 2 do Geeks. É o Tutoras. Eu procuro um card em seu Grimório, isso aí. Deixa eu pegar aqui. Então, olha. Se tu vier contra a Global, moleque, na moral, eu vou te cancelar no Twitter. Vai me cancelar? Uhum. No X. Isso. Tem uma hora e meia de jogo. É. Tem uma hora e meia de jogo. Se você dizer que. Se você disser que eu dar outra Global, na moral. Não. Jamais. Cadê o negócio que eu quero? Tá permitido o combine, já tem uma hora e meia de jogo. Tá okay, peguei aqui uma. Deixa eu baralhar. Pô, pior que eu remontei o deck, tirei o combo do deck. Que eu coloquei sem querer no deck. Tu descobriu depois. Fez um combo sem querer. Eu descobri depois que reversão dramática combava com o motor litoform, sei lá, C3 Vaca, não sei lá qual que era o bagulho. Algo desse tipo, né? É alguma coisa de 3, 1, 2, tirar girar mana. 3-1-2. Ô, Thiago, você conjurou fazer bom, aqui. Você o quê? Você conjurou o comandante, né? Conjurei o comandante. Tá. Comandas? Ah, não, é toda vez que compra. Tô Mas eu comprei uma carta também. E não paguei. Tá verde. É. Verde. Branco. Branco. Preto, preto, preto. Vou tentar fazer um ultimato soturno. O que isso faz? Devolva qualquer número de cards permanente com nomes diferentes do seu cemitério para o campo de batalha. Nossa senhora. Diz que tu tem um anula aí, Nerd Luiz, pelo amor de Deus. Não tem, mano. Esse daqui que não anula não, pô. Aí... Esse daqui que dá alegria. Azedou. Aí, é, pra deixar a galera jogar, pô. Aí azedou. Resolve? Resolve. Resolve. Não, resolve. Ai, cara, eu esqueci desse... Ai, cara. Então, no meu turno, a minha dúvida era se eu... É porque eu queria fazer o Banishing Light pra exilar a propaganda pra gente poder te bater de boa, né, Luiz? Só que aí eu fiquei pensando naquele bagulho ali, tá ligado? Essa curiosidade de Gix. Eu falei, caraca, acho que eu tenho que fazer a Banishing Light pra exilar aquilo. E aí, chegou no meu turno, eu fiquei pensando nisso no turno do Elodie, no turno do Pad e no teu turno. Chegou no meu turno, eu falei, ai, irmão, foda-se, vou fazer o Aragorn e vou bater, e é isso. E aí eu esqueci completamente, tá ligado? De tipo, uma dúvida, terreno conta como permanente ou não? Acho que sim, né? Terreno é permanente. Permanente. É, com nomes diferentes, exato. É. Uhum. Tipo assim, você vai voltar um básico de cada, por exemplo. É, e o não básico também, né? Sim, sim. Caralho, cuzão. Oh, alguém tem global de encantamento aí, rapaziada? Pega. Acho que não. Aqui, pega ainda. Tô tentando ver onde a câmera chega. Tem um Cyclonic, só não tá fácil aqui. Mas assim, o Cyclonic existe, tá ligado? Existe o Cyclonic. Ele existe, né? Existe, ele existe. Ai, tá, eu tô devolvendo esse terreno, a floresta. Mano, eu não sei, hein. Acho que o Elodin tá com uma vantagem boa aí. É. Aqui. E aqui. Só ficou nosso amigo acobertamento mortal. Caralho. Moleque, ele voltou o cemitério todo pra mesa. Meu Deus, cara. Ah. Cadê o Bojuka Boy quando a gente mais precisa de um? Né? Tá, vamos lá. Eu posso jogar um terreno adicional esse turno.
Eu não tenho. Eu acho que vai faltar dado, hein. Agora só uma... Não, se o Boromir estivesse na mesa, não dava esse problema. Não, mas ele... Ele deu... Ele coloca em campo. Ele coloca em campo. Daria o mesmo problema. É, daria o mesmo problema. Porra. Aqui eu crio uma ficha 3-3 de aparição. Deixa eu ver. Ai, Deus do céu. Do nada. Vou botar aqui aparição. Assim. Pra saber que é a minha aparição. Yes. E o anel me tenta, eu vou pra 3. No 3, toda vez que o guardião do anel for bloqueado por uma criatura, o controlador daquela criatura sacrifica no fim de combate. Essa daqui eu coloco o marcador +1/+1. Bota aqui no tom. Qual que é o... É na escuridão aprisioná-los? Esse... É, o anel me tenta. Não, qual que é o nome da saga mesmo? Do anel? Ah, é, nas trevas amarrá-los. Aí. O anel me tenta, e aí os jogadores milam cartas igual ao poder do meu portador do anel. Esse livro aí eu li, eu li errado. A minha vida toda eu falava na escuridão aprisioná-lo. É, então. Mila 7. Todo mundo mila 7? É. 2, 3. Caraca, de que, mano? 4. Não, cinco, é o hein? 7. 6, 7. 3. Para mim! Nossa, forfe ali, ó. Não foi ruim, não. 5, 6. É o scroll fizido. 7. Beleza. Elwin e planície. Elwin e espada em água. Taurange, 2 medalhões e 4 terrenos. Tá. Aqui foi terreno, a druida do paraíso, uma saga. Que hora supera de Jumar. Um cálix mundo destino. Um hall do Heliodes. E o caminho dos ancestrais. E um parasita true. Esse é true. True da true. True. Agora, sinto falta de algo aqui. Ah, porque foi pro fundo do deck no começo. Tá, tem mais duas sagas aqui pra resolver ainda. É, cada oponente sacrifica uma criatura ou planeswalker. Caralho, na moral. É foda. Aí é foda. E uma dúvida, a propaganda custa quanto? 3. Custa 3. Tá, exila ela. Tá exilado. É o exilas. Com a Elspeth. Beleza. O resto tá enjoado. Isso aqui eu acho que vou deixar na mão. Nossa, se eu tivesse em mana eu tinha feito isso antes. Tá, beleza. Eu vou fazer aqui. Apagar uma verde. Isso aqui entra no campo virado. Isso aqui entra virado. Isso entra virada. Então, na verdade, eu não vou fazer porra nenhuma. Que isso? É. Eu só ganho de vida aqui. Pronto. Humilde. Humilde. Ok. Tá. Duas maninhas em pé. Se eu atacar agora é loucura com o Tom, porque ele se destrói depois. Eu vou atacar com o... Pô, mas ele tem indestrutível, caralho. É verdade, né? Pra caralho. Tô lembrado. Então vou fazer o seguinte, vai... Você tá com muita vida? Eu tô. Pra caralho. Vai ele aí, 7. E o Aragorn do padzinho. Ah, o Aragorn nem precisava, né? Não, é porque, porra, tu me mata com dano de comandante, mas tudo bem. É Araguarne 4, né? 1, 2, 3, 4. É 4. 4. Isso. Aí você ganha 4. Pronto. E aí eu passo. Acabou, Jéssica! Ó, só aqui, essa criatura aqui, encantamento não pode ser counterado. Essa daqui eu posso virar ele e colocar um marcador de conhecimento em cada saga. Essa aqui eu faço um encantamento, entrar no campo, eu crio o Pégaso, com vínculo com a vida. Tipo, não triga essas porque eles entram juntos, né? Não, triga sim. Triga sim. Triga? Uhum. Triga, porque você ordena, tipo assim, apesar de entrar junto, você ordena os triggers. É. Na hora que eu entendi. Família. Você tá e essa daqui... 1, 2, 3, 4, essa aqui 5, também 6, triga, 7, então, 8, a campeã Santessana? 10,
Mesma lógica, né? Nato campeão é quando entra? Toda É, vez que o encantamento entrar no campo. Tá, então 1, sim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ali com a menina. 10 com ela. Tá, então ela tá 10 de 10. Tu tem 10 Pegasus. Tenho 10 Alguém Pegasus, tem eu global aí, rapaz? preciso. Acho que acabou, hein? Talvez. No deck tem, mas. Talvez, Porra, talvez. cara. Ai, cara, por que que eu não exilei aquela bosta, velho? Só por desencargo de consciência, Lodi. Tu tutorou o ultimato, né? Isso. Ah, tá. É. Cara, eu tenho que comprar 20 cartas? Meu Deus, eu vou Você perder. vai comprar 20 cartas? Eu acho que é. 20? Porque. Cadê? Não. 10. 10, pô. É 10, né? Ah, tu criou 10 pegas e já comprou 10 Não, eu compro cartas. nada não. Calma, compro nada não. Surto, surto. Eu confundi a encantadora com outra coisa aqui. Não, Ah, pô, que tu isso, eu compra tava pela feliz, não. 700, pela campeã, não? Não, ela é quando. É isso. É isso Você mesmo. bota o Então, marcador e tô compra uma louco mesmo. Eu carta. boto o marcador e compro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ó, tem um mundo aí, ô Nerd Luiz, que a gente mila esse maluco aí, hein? Só tem que milar mais 50 cartas. Eu vou descartando aqui, mas pode jogar. Eu vou descartando aqui. Ai, vamos lá. Vamos pro draw. 5, 6, 7, 8, 9. Porra. Gostei desse porra, dessa exclamação aí. Veio. Veio. Pareceu algo bom. Gostei Tem quantas dessas. criaturas aí? Ih, é uma Nossa, já Blasfemo. pensou Ó, do um Blasfemo. sinete? Vamos, jogador. Ei, Anotou tô a dois global vindo. erros. Vai, caralho. Azul. Aqui. Branca. Nossa. Branca. Hã? Caralho, azul, branca, E uma branca. qualquer. Um veredito supremo. Burra! Ah, Aqui nem carregou. Aqui nem carregou. caralho, aqui abriu um Hexcore. É, aqui também. Meu Deus. Veredito supremo. Suprime! Destrua as Veredicate. criaturas, não pode ser anulada. Oh, glória. Oh, glória. Vamos lá. Não, né? Não, não vai, só faz. Não, mas pera aí, pô. Calma aí, já é alguma coisa já. É alguma coisa, Já é menos de 10 pegas pra se ué. preocupar. É, então. True. Tá. Linda true. Vou baixar o terreno do turno. Mais um terreno. Eu fico só com o tom, teu Aragorn vai pro saco, né? Vai. Ainda perdi meu ar agora. Um, dois. Ainda tô aqui escolhendo o que é que eu vou deixar na mão, meu Deus. Dois. Três. Agora aquele momento, né? Minhas criaturas vão morrer depois. Quatro. Cinco. Mas sente. Nossa, Seis. eu vou fazer uma jogada muito canalha na volta. Acho que a ideia de todo mundo é Isso, essa, mas Thiago. esse hoje tá sendo essa vibe, tipo, faça um canalice. Será que a gente consegue matar esse jogo em meia hora? Será? Tá dando fome já, hein? Baixando aqui a Um, dois, Galadriel, a generosa. cinco, seis. Quando a gente campanha de batalha, tá com a mão da control, cria food token, cria tesouro token. Temos o nosso. Eu vou botar o marcador de mais um aqui na. Então Tá, ela tá descartei aqui 3-3. minhas 1, 2, 3, 4, 1, 5, 6, 2. 7, 8 cartas. Ela tá 2, 3, 5. 5-5 a minha árvore. E eu tenho que atacar. You have. Eu vou no Elodin. Quanto que é? 5-5. 5 feito. Na volta vai destruir todas as criaturas não lendárias, né? Eu passo. Não, destruir todas as criaturas vão se atacar, né? Todas. Não. Todas Ah, sim. Ainda é tem isso ainda. cada criatura virada. É, meu. Não, tem Deus me o livre. anel pra governar aí, cacete A4, pô. Tá. Tem um draw.
Lei do turno. Deixa eu ver o que eu vou fazer agora. Ah, sim, é verdade. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Pô, oh, eu esqueci só de um trigger aqui. Qual dele? Toda vez que seu guardião causa dano de combate. Ele causou? Valeu, Redeckzão! Ele causou no Thiago. Causou no Thiago, então todo mundo leva 3. Tá, tomei 3 já. 2, 3. Deixa eu fazer umas contas aqui. 5. Ah, isso aqui sai. Deixa eu tirar isso aqui. 10, 11, 14. 14. 18, 19, 20, 21. Não. Faltou eu pegar controle de alguém, mas eu vou deixar pra lá. Do artefato? É. Pega o Sol Ring do Nerd Luiz de novo. De novo, essa merda. Deixa meu Sol Ring, mano. O negócio não faz nada. Tá. Eu vou tentar fazer umas coisas aqui. Eu vou quebrar 5 tesouros. Eu tô com... Tesouro! Estou com 13. Caralho, minha... Apenas? Nossa, você comprou pra... Cada draw meu, né? É, aham. Vou a 8. Eu vou... Conjurar o... Pest in Flames aqui, no flashback. Cada Instant Sorcery tem flashback igual ao custo de mana. Agora vai ficar interessante, hein? Vai milar a gente? Tô pensando nas linhas de jogo possível aqui. Mas entendi. Eu queria ver se eu caçava alguma coisa. Tipo, pode ser uma linha de jogo também. Deixa eu ver... Sponge Find Destroy encantamento, não? Não. Infelizmente não. Cyclonic! Eu vou pagar uma aqui. Vou fazer um brainstorming. Eu dou draw 3 e coloco duas da mão no topo. Então, a esperança aí, ó. Tá, minha mão é essa daqui, tá? Nossa, 2 horas de jogo já? Temos 2 horas de jogo. 1h40 e pouco. Duas da mão no topo. Ah, pior que agora que eu me liguei, que eu dei a global, né? Tá aqui. É, volta essas... Foi na emoção, tá? Uma bosta. Foi na emoção, todo mundo tava... Ninguém nem se ligou, tava todo mundo tipo, caralho, por favor. Tá, beleza. Vai voltar isso daqui pro... Pera aí. Vai voltar isso daqui. E... Isso daqui. Cadê meu negócio aí? Que dá shroud? É, vai voltar esses dois pro topo. Deixa eu continuar pensando aqui. O que eu vou fazer? É, volta em qualquer ordem, né? Lá vem o. É. Lá vem. Deixa eu ver a ordem que eu voltei. Lá vem o Prismari. Volta em qualquer ordem, beleza. Aí. Eu tenho mais coisas pra fazer. Se eu quiser conjurar isso, eu preciso guardar 3 ou consigo exilar dali. Tá bom. 4. Uma azul, uma vermelha e mais 2. Vou apagar daqui. Você acertou, Thiago. Veio o Prismari mesmo. Pelo amor de Deus. Parabéns. tá bom. Quanto mais eu rezo... ele... Se o valor de mana daquela mágica foi igual superior a 10, pô, é 9, né? 9 osso. Tá bom. Eu vou pagar 3, e aí eu vou fazer o Sorcerer's Quell. Eu vou exilar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Em resposta a esse cache aí, eu posso fazer um Espada em Arados no teu Zafai? Você pode, mas o trigger subiu pra pilha já. Ah, é? É. Isso custa quanto esse Counter Spell? Custa 9, mas o... Eu tô pagando
3, né? Ah, então tá indo 12? Não, pera. Como assim? Tá falando? Como assim? Não, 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 não. Isso aqui custa 9, só que ele tem delve. E aí eu exilei 6, entendeu? Eu exilei 6 pra custar só 3 azuis. Entendeu? Sim, sim. Não, mas o custo, os custos é o mesmo. Ela custa 9, ela vai trigar É, ela vai trigar o... Ele fazer vai trigar um 4-4, não é isso? É, eu... Toda vez que eu conjuro, eu copio... Eu dou Scry 1. Se o valor for igual ou superior a 5, eu faço um 4-4. É isso, vou fazer um 4-4. Boa. E o Scry 1, né? E o Scry 1, que é importante. Vai ficar no topo. Pô, eu tenho um monte de ficha aqui de... De Izzet agora que eu preciso de uma... De um elemento... Aqui, achei. Pronto. Você vai dar o Espada em Arados nele? Ou não? Vai dar, já fiz. Tá. Ele... Eu busco ou eu não, dou... Não, você ganha um de vida. Ganha um de vida. Né? É igual... Ah, é igual ao poder. Poder. Tá bom. Um de vida é muita vida, jovem. Justo. Ainda tem mais isso daqui pra poder fazer. Né? Já foi 2, 3. Esse bagulho que tu fez aí não é o que tem cascata, não? Viajei. Não, o que tem cascata é esse daqui. Ah, tá. Aquele ali é o Pest in Flames. Esse que tu fez com o Delve é o que mesmo? É o da Senna. É um... A gente vai milar, né? É uma sorcery. É o que mila. Pô, e se eu milar o Elodin? Não, se eu milar o Elodin é uma merda. Não vai dar certo. Olha, fala. Peraí, vamos lá. Ô, Ped, o que você tem de Instant Sorcery no seu grave? Cara, acho que não tem. Tem o Veredito. Thiago também, O Veredito, vou botar aqui separar aqui. O Coisa tem no cemitério. No dele tem o quê? Tem ele o... tem o que mata a criatura, mas o que mata a criatura. Ah, eu tenho um Espada em Arados também. Não consigo dar alvo no... No Tomombadinho. Eu só tenho Espada em Arados. É isso. Tem isso aqui. Tem acobertamento mortal. Caraca, Ultimato seu turno. Ultimato seu turno faz o quê? Devolve todas as permanentes com nome diferente pro campo de batalha. Não, pra mim não muda muita coisa. E um Espada em Arados. Não. O custo X... aquele ali é de custo X, né? Esse... Isso aqui é pra castar, distrai todas as criaturas. As verdes fazem o quê? Isso aqui retorna uma permanente pro campo de batalha pra sua mão e você ganha um token de iFood. E aqui é o... Sacrifica um terreno e busca dois. 2 ou 3, se tiver uma criatura com poder 4 ou maior. Isso. Ah, eu vou no Thiago. Mila 9 aí, vamos ver o que vem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... Capitão Lossanarca, terreno, Unbreakable Formation, Indestrutível, Beregond, Dolphin, Pippin, Montanha, Prince Rail e Pride Steam. É. Tá, e aí você tem o Formação Inquebrável e mais no... Lá você tem o Espada em Arados. E a Espada em Arados, né? Isso. Eu vou conjurar a formação inquebrável, então o meu elemental vai ganhar indestrutível. Ele vai ganhar mais um doente, o marcador, tá. Porque você conjurou no seu main phase. Tá, beleza. Então esse aqui vai pra 4, tá bom? Agora esse bagulho que dá um de dano pra cada bicho no cemitério vai machucar. Deixa eu ver... Isso aqui custa 5... Eu vou fazer o Into the Time Vortex, vai ter 2 aqui. E aí eu vou vai doer. Cascatear pra 4. Vai doer também, o Pet? Vai. Carai. Vou fazer um looting. Isso aqui vai pra 6. Dá draw 2 e descarto 2, tem flashback. Draw 2, descarto 2, tá. Descartando 2 aqui. Fechou. Vou conjurar aqui. Deixa eu ver. Tava com 2. Mais um aqui. Tô fazendo um raio na vida do Elodin. Que é isso?
importante, né? É importante. Vou fazer. Deixa eu ver. Não controlo nenhum. Peraí. Agora. Tá, ele tem. Volto Prismari arrependido. Ele sempre vem, Thiago. É. Ele é tipo Thanos, tá ligado? Ele é inevitável. Peraí. Escolhi bem as manas que eu vou castar aqui. Thiago do passado, será que esse jogo acaba em meia hora? Esse jogo tem que acabar. Mas... Fala de Beral! Boa noite, meu querido! Tá, beleza. Tô usando uma vermelha, uma azul aqui, e aí eu vou adicionar uma incolor. Tô fazendo chama de Anor pra dar draw 2. Draw 2, mais o quê? Esse bagulho tá jogando, tá tudo ficando exilado, né, jovem? Tá, é, não, os exilados tão pra cá, ó. Tô aqui. Tá. Okay, peraí. Eu conjurei. É isso aqui. O restante foi no cast honesto aqui. Porém, nem tanto. Mas foi honesto. Tá brabo de liberar todo mundo, corre, mano. Essa lente tá desvirada. Não. Tá desvirada ali. Beleza. 7. Tá bom, eu vou adicionar uma vermelha aqui. Eu vou quebrar isso daqui. Tô fazendo um grape shot pra 8. Vou dar 8 de dano na vida do Elodin aí, mano. 8 de dano? Ele vai ficar com 14? Calma aí. 2. 14. 5. 9. Troca. 10, 11, 12, 13. Que isso? Eita, hora de resolver isso aí, mano. Que droga! Todos contra um. Tá maluco, mano. Tu tá. Todos contra um, que isso? Pô, esse ultimato aí foi de. Caraca, dia, mano. Esse elemental ali não tem ímpeto. Ele poderia ter ímpeto, seria muito. Nada, nada. Tá bom demais ela assim. No... Mano, se tu conseguir dar 5 de dano nele, ele morre. No meu turno, ele morre. Eu queria, mas eu não consigo. Eu fiz o que deu, entendeu? Deixa eu ver. 2, 3, fiz o que 4, deu? 5, 6, 7, 8, 9, 10. Peraí. 7. É, isso daqui tá exilado também. Não! Ai, 10! Ele só precisa tomar 4 de dano, cara. Ah, eu não consigo bater, mano. Não... Que ódio. Era esse elemental entrar com ímpeto. É, era ele ter ímpeto. Tipo assim, a espada não dá ímpeto, mano. Porque se ela desse ímpeto, seria bom. Thiago, eu vou confiar em você e no coração das suas cartas. Tudo, mano, vai dependendo do topo, que vai ser um terreno, com certeza. O meu topo foi um terreno, inclusive. Eu fiquei puto. Pô, esse Beregold aqui, cara, se fosse ele no topo, dava muito bom, mano. Se fosse o Beregold, dava muito bom, mano. Passou, jovem? Passei, vai lá. Vamos lá. Terreno. Agora, rapaziada. Rufa os tambores aí. Vai, qualquer bicho. Ah, meu Deus. Lá vem. Calma, não sei se eu tenho terreno pra isso, droga. Eu espero que não. Eu acho que não, cara. Que inferno, cara. Muito bom. Oito. Vamos lá. Ai, mano, não acredito, cara. Foi muito perto, cara. Tá, eu vou começar fazendo uma Evolving Wilds. Eu já vou estourar logo ela aqui pra buscar um terreno básico. Eu quero ver o que tem no topo. Era o Denethor, filho da mãe. Vou buscar uma ilha, uma bela ilha. Um mapa. Pô, meu anel tava no fundo do deck. Ai, cara, que tristeza, cara. Nossa, meu deck tá pequenininho, tá parecendo um deck de Standard. É, então tá pequeno aqui também. É, tá pequeno. Tá quase do mesmo tamanho do cemitério. Cara, então... Mas assim, pelo menos o meu Tom contou suas histórias. Mano, teu deck, pô, rodou bem pra caralho, gente. Tá tendo que os três se unir pra te parar, mano. Contou suas histórias.
Ah, cara, pô, muito triste que esse bagulho vai trigar. Cada criatura causa poder igual à resistência a si mesmo, né? Ela causou o seu poder de dano a ela mesma. É o quê, homem? Cada criatura virada. É, né? Pra bater tem que virar, né? É. Você pode me tirar, mas depois Pode me tirar no que complica. eu tenho, mas não pode me tirar no que eu amo, as coisas que eu. Foi mal, chefão. Que essa saga que tá no capítulo 2 aí que você tutorou faz no último episódio mesmo? Coloque o card de criatura alvo de um cemitério no campo de batalha sob Meu seu Deus. controle. De qualquer cemitério. É. Ai, Senhor do céu, meu Deus. Tem alguma outra global aí entre as sagas que você tem? Tem, né? Não, essa daqui, ó. Eu viro duas criaturas alvo e coloco o marcador de stun nelas. Essa aqui destrói todas as não lendárias. Não, não, não. O Ancião Essa Renascido tem destrói aqui também, né? no terceiro. Mas. No terceiro mata Hã? um, né? Mas é no primeiro. O terceiro ele exila um. Mas é Esse uma. aqui. Hã? É uma só. A criatura com maior poder. Ah, tá, putz. Esse aqui, para cada oponente, eu ganho controle de uma criatura alvo até o final do turno. No 3 também, né? Desviro. Esse aqui é no 4. São Caralho, três putz. capítulos de fazer aparição. Tá, ok. Essa aqui elas vão se dar dano. Essa aqui eu vou pegar uma criatura do cemitério. Essa aqui vai me dar 3 de vida. Essa aqui, tudo que não for criatura, custa duas incolores a mais até o próximo turno. E depois eu posso trazer uma criatura Planeswalker do meu cemitério. Essa aqui vai fazer cada um descartar um card. E por último, eu posso trazer uma criatura ou Planeswalker de um cemitério para o campo de batalha. Tá. Cara, eu vou fazer, acho que o último ato aqui. Esse vai ser, cara, é isso. É 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tá, vai ficar um terreno em pé, então eu vou deixar a Command Tower em pé. Pagando 8 aqui. Acho que. Ah, não, dá pra fazer mais uma vez, mas ainda assim. Mano, é isso. Volta o Aragorn Arrependido. arrependido. E muito puto. E. É isso. Se não. Ah! Ah, se não fosse o troço que dá dano aí, mano. Tá, ninguém vai counterar. Eu vou colocar a botinha nele. E eu vou atacar o Elodin aí 5, com Que é vigilância. isso? Pô, amigo, ia ser 10! Eu tô atacando só com 5, Beleza. pô! Pô, eu fui humilde, cara! Foi Humilde! Pode humilde, jogar! Eu ia bater 10, nossa, cara! eu achei que eu nem chegava vivo aqui nesse turno. Pô, Era a tudo bem. intenção. Era a intenção, Era a né? intenção, tipo assim, com todo respeito, mas era a intenção. E vamos lá. Eu vou comprar. E aqui eu vou resolver algumas coisas. Essa aqui Resolves. vai pro 3. Coloque o card de criatura alvo de um cemitério no campo de batalha sob seu controle. Aí, essa criatura só vai entrar depois que eu resolver as sagas, não é isso? Como assim? Tipo, essa traz uma. Eu tenho uma, duas. Você resolve as sagas na ordem que você quiser. E É, aí, conforme for resolvendo, vai vai trocando. tudo pra pilha, aí você vai resolver uma atrás da outra do jeito que você quiser, entendeu? Ah, É. beleza. Eu vou trazer aqui uma criaturinha. É a Narsi, contadora de fábulas. Ela é lifelink. Sempre que eu sacrificar um encantamento, eu compro uma carta. E no capítulo final de uma saga, cada oponente perde X, sendo X o custo de mana da saga. E eu ganho X de vida. Aí cada criatura virada agora causa a si mesma quantidade de dano igual ao próprio poder. As Aí tem duas aqui. que estão viradas têm indestrutível. É. É. Tá. Aí então vocês levam 4, não é isso? Essa daqui resolveu antes. Vocês levam 4. Eu ganho 4. 1, 2, 3, 4. Nessa daqui vai pro segundo. Eu ganho 3 de vida. 1, 2, 3. Aqui
Tudo que não for criatura custa 2 incolores a mais pra castar. Essa daqui no segundo, eu vou fazer uma criatura 3-3 com ameaçar. Botando aqui um espírito pra representar. Aqui eu coloco um contador mais um. 4. Nesse aqui eu destruo tudo que não é lendário. Então, sai esse... elemental vai de base. E aqui eu posso virar 2 criaturas e colocar um contador de stun nelas. Aí eu vou virar esse Aragorn aí. Vai não. Pô, tá doido? E tá, esse cara tá com a bota, do... porra. Ah, tá de bota, né? Tá de bota, é rapaz. Aragorn de bota. Ah, então bota. Só tem... Tá, eu vou botar nos dois de pad ali, então. Melhor do que não o Aragorn. Não tem criatura. É, de um, é que o oponente controla, vira, se não for, você pode virar seu Tom Bobadinho, mano. Seu bicho também. Ah, sim, muito bom. Seria uma ótima ideia. Muito bom, né? Muito bom. Deixa eu ver aqui. Que... Aí agora eu vou ter o trigger do Tom, trazer uma saga. Tom, toron, tom, tom. Aí? Não era saga aquilo ali? Não, esse aqui é um caso da estufa trancada do... Caralho. Do nada, o maluco mete um caso, tá ligado? Aí veio aqui o roubo do Deus Trapaceiro. Eu posso permutar o controle de 2 criaturas alvo. Isso aqui vai pro fundo. Essa menina que tu tem aí, é Narcy o nome dela? Narcy, N-A-R-C-I. Boa. Fable Singer. Isso. Deixa eu ver aqui. Você pode permutar o controle de 2 criaturas. Tu ativou as habilidades dela? Ativei, vocês perderam 4, eu ganhei 4. Ah, tá, foi mal. 1, 2, 3, 4. Eu tava viajando aqui. Eu vou fazer aqui. Pagar um aqui pra fazer um Sol Ring. Vou fazer um terreno. Vou pagar 2 aqui pra fazer Power Conduit. Eu posso virar e tirar um marcador. Eu vou pagar aqui uma verde, uma qualquer, pra fazer a Tecelã da Harmonia. As outras criaturas encantamento têm +1/+1, eu posso pagar uma verde, virar e copiar a habilidade ativada ou desencadeada da alvo que eu controlo. De uma fonte, e eu posso escolher novos alvos pra cópia. Essa daqui... É, eu não tenho o que resolver dela, acho que eu vou deixar assim. Deixar assim mesmo. Agora deixa eu só pensar. Tá, 4, 8. Eu vou com o Tom. No... Escolhas difíceis, porque aquilo vem em mim depois. No... Poderia ir em ninguém. Deixa eu só ler uma coisa aqui rapidinho. Importante. Essa é a parte mais importante. É importante ler, é importante. Aprendemos isso na partida. Ah, que triste. Ai. Eu vou deixar ele em pé. Vou tentar sobreviver essa partida. Aqui. Meu Deus! E passo. Ô, louco, tá? A câmera tá dando drift ali. Quase. Thiago ficou até nervoso. Não, pô, esqueci que tinha que botar uma sala pra carregar. Só tem um trigger aqui de vocês descartarem uma carta. E passo. Eu vou descartar o Harsh Mentor. Mentor dos desumidos. Tô descartando aqui uma Elf Spiper. Elf Spiper. Boa. Vamos, Ped! Mata ele, Ped! Mata ele, Ped! Não me mata, não. É agora, Ped. 16 de dano. Eu confio em você. É agora, eu confio também. Caralho, mano, toda vez que eu volto ele tem mais vida do que antes, velho. Pelo amor de Deus. Draw do turno.
Lembrando que as mágicas não de criaturas estão custando 2 a mais, hein? Aí eu não gostei. É, já vai fazendo as contas aí, amigo. Eu só vou avisar pra vocês que, tipo, eu tenho um compromisso que seria muito bom que eu pudesse sair de casa antes de 10h30. Assim, só isso que eu vou avisar pra vocês. Então, se vocês puderem jogar um pouquinho mais rápido, eu agradeceria muito. Não. Correr. Um azul aqui. O Elodin falou que concedeu, mano. Não. Boa, Elodin, fez a boa pra galera. Que isso? Voltou o homem. Pra agora. Voltei o brabo. Voltou? Voltei. Não gostei desse tom de voz dele. É, também não gostei desse. Voltou? Porra. Tipo. É. Voltou, ué. É verdade, Moisés. Pô, Moisés, mas já é a segunda semana que, mano, eu achava que o jogo ia durar, pô, de boa. Porque quando tava com 1h30, o jogo tava, tipo, mano, muito blau, tá ligado? Eu falei, não, vai ser de boa. Aí, mano, caralho, do nada 2 horas já de jogo e o jogo. Tá. Uma vermelha. Aí, a gente ainda. Tipo, não, ninguém se conteve aí pra bater. Uma azul. Uma qualquer aqui. Vixe. Bilbo, pega, Jones. O que esse Bilbo faz? Importante saber. É, quando ele entra com a gente batalha, ou quando ele entra, quando ele sai, ele me tenta. Ah. E. Quando ele dá dano de combate ao jogador, eu crio um tesouro. Aí, deixa eu pegar aqui a coisinha do anel. Portador do anel. Scry 2 e 3 de dano ao Elodin, né? É, a mim? É, 3 de dano aí. Que isso, cara? É, eu tô botando aqui o Aragorn. Todo mundo odeia, Chris. É, então. Podia ter descido o cacete ali da. Aragorn, portão da Léo, isso aí tá errado, hein? Não, que ele caiu assim, ele pegou pra. Ganancioso. Caiu e sentou na Léo. Pegou pra segurar, entregar pro Frodo depois. Ah, eu não tenho o que fazer, tá tudo. Aí agora no caso aqui eu tenho que dar o 3 e vou dar o Scry. Eu sou muito burro, eu esqueci de comprar meu carta do Monarca, cara. Quer comprar? Quer comprar? Pode comprar agora. Vou bater aqui no topo. Comprei, tchau. É a carta do Monarca, tem que comprar, né? Esqueci disso. É, Scry 2, velho. Tô dando Scry 1, velho. Que merda. Comprei o terreno. Tem isso aqui. Ih, pode ir. Aí saiu o contador aqui, né? Isso. Aí nós continuamos virados, bonitinhos aqui. Upkeep. Tem o rebound aqui pra resolver. Rebotou. Pra... 4. Sai, Vândalo! Cascata pra 4. 4. Foda-se, né? Dennis, que é isso? Não resolve. É. Ao Easterly. Ao Atheons. Nossa! É o que dá time travel. Uh-huh. Vai pro fundo? É uma carta de Doctor Who que ela tem time travel. Eu tiro ou coloco marcadores de suspend. E aí ela tem Storm. Beleza. Storm. Você exila e o Maycast. Tá, eu não vou castar, ela vai pro. Ela vai pro fundo. E aí eu vou dar o draw do turno. Oh my god. Uma mana azul, tô fazendo um pré-ordem. Pré-ordenou? Cry 2. Ó, eu esqueci de comprar uma carta do. Da Narcy. Eu também tá. Posso pegar? Comprei. Pode, e aí vai eu. Vou jogar os dois pro fundo e eu vou dar um draw. Ordem. Deixa eu ver. O que eu faço agora? Agora, que faço eu da vida sem você? O anjo do turno vai entrar virado. Eu vou pagar 3 aqui. Vou ficar com 2. Tô fazendo Esfera do Comandante. Não veio numa boa hora, mas melhor que nada. Antes tarde do que mais tarde. É, exato. Deixa eu ver. Aqui. Azul, vermelho e branco. E o qualquer. E aí, mais 2, 3, 4. Tô fazendo o comandante. O velho.
Velho. Deixa eu só. Eu só vou pagar a mana certa. Certinho, né? É. E aí eu vou sacar isso daqui pra dar um draw. Boa. É o saca. Tô vendo o que eu encontro aqui, né? Pô, tô vendo. Aí, o que tu cavou nesse jogo, amigo? Tá difícil. Tá difícil. Tá. Ali. Não, se eu aqui. Porra, nada. Deixa eu ver. Posso pagar 4. Sobra 3. Quantos cartas na mão, Lodin? Muitas, né? 1, 2, 3, 4. 4. Caralho. Tá aqui. Deixa eu botar aqui em algum lugar. Não, aqui, não tem espaço. Tá. Eu vou pagar 2. E aí mais 1. Eu vou ativar a habilidade aqui, dar um draw e descartar uma. Tô descartando um redemoinho de pensamentos. Beleza, tem mais 3 aqui. Caraca, pior que... A carta é boa, mas no... Agora não me ajuda, tá ligado? Aí é... Aí é osso, pô. É, aquele... Tarde não, vai lá, demais. Pega. Vai lá, vai lá, vai lá. Passou? Peraí, Deus. Passei. Eu vou... Antes de passar, eu vou equipar o meu... Boa. Meu Gandalf aqui, pronto. Gandalfão. Agora sim. Ó o draw, ó o draw, ó o draw, hein. Ah, podia ser pior, né? É uma passagem de ladinho. Irmão, tá bom, com todo respeito... Vai lá, Thiago. Quem não morre não vê Deus. Primeiramente, eu vou pagar 3 aqui. Calma aí, deixa eu ver se tem vermelha. Branca. Tô vendo se eu tenho as mana tudo aqui. Tá, tem. Ó, primeiramente tô pagando 3, agora eu vou tentar fazer o meu borominho. Tá bom. Tá? Tá. Agora eu vou pagar 4. Vou tentar fazer uma Elwyn. Uia. Essa Elwyn eu tô anulando. Ela faz o quê? Quem tá anulando? Ah. Pagando aqui 3. Isso, tô pagando 3 e fazendo rejeitar a imperfeição. O que que se faz? Anula mágica alvo, se custar 3 ou menos, eu prolifero. Mas ela... Ah, tá. É só por anular. Tá. Então eu vou pagar agora os últimos 4 manas que me restam. Vou fazer Frontier Warmonger. Toda vez que uma mágica atura que eu ataco um de meus oponentes, ou Planeswalkers, as criaturas vão ameaçar até o final do turno. Foi? Da hora. Foi. Vou pro combate. Tô tentando bater tudo. E você, Lodin? Tá, quanto que ele bate o... Ele quem? O Aragorn? O Aragorn... É o maior poder, é o Aragorn, né? Ah, o Aragorn, tá batendo 4 e o Frontier tá batendo 4. E... Ah, não. O Aragorn tá batendo 5, o Boromir tá batendo 4 e o Frontier tá batendo 4. Porque eles ganham mais 1/0 do Rising of the Day. O Aragorn, beleza. Não pode. Ele bota uma pessoa que não pode bloquear. Não, na verdade, eu sou o monarca, ninguém pode me bloquear. É. Ah, não pode ser bloqueado, então. Isso, nenhuma criatura minha pode ser bloqueada, porque eu sou o monarca. Falo muita merda. Então dá 13, né? Então eu saio. Dá 13? Dá 13 certinho, ué. Porra, tá no Loael e que eu ia exilar o bicho do pad, porra, cara. Ah, eu nem ia exilar o teu, ia exilar o do pad. Dá 13, não é isso? 5? É. 4, 9. 4, 9. Foi triste. Não, pô, foi triste, foi muito bom, caralho. Na moral, demorou tipo 10 turnos pra conseguir te matar, velho. Eu vou a 39. Foi triste. Vou pra Edstep, vou comprar e vou passar. Sabe por que foi triste? Pode ir? Nossa senhora, vocês iam levar 20. Sei lá, 40 e pouco de dano agora. Ah, eu achei. Amigo, você agora ia trigar o bagulho que a gente perde um de vida pra cada bicho no cemitério, não ia? Não, vocês iam perder um de vida pra cada bicho e vocês, tipo, ia resolver essa aura, essa aura, essa aura, essa aura. Oh! Saga, saga e saga. Aí aqui a gente tem 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 de dano.
Eu ia pagar uma verde e duplicar o efeito dela. Você ia ganhar, basicamente. Eu droga, triste, eu vou. Droga! Eu posso voltar e não matar ele? Eu vou dar o draw do turno. Draw do turno. Eu posso voltar e não bom, matar ele? Foi muito bom, foi muito bom. Não, cara! Merde. Oi. Esse teu Gandalf tá quanto? Meu Gandalf tá 6-4. 6-4. 6? Ah, ele ganha mais 3, mais 0 da espada. É. Ô, mas eu tô bombadinho, deu trabalho. Porra, hoje ele rodou bonito. Trabalhou. É mesmo, Moisés. Não, mas eu não me liguei que ele ia ganhar agora, tá ligado? Eu não me liguei que ele ia dar esse tanto de dano em todo mundo, mano. Porra. Ah, cara, que bosta. Uma azul. Uma verde. Pior que a única... O blink que eu tinha é em coisa que eu controlo. A câmera do pad travou pra... Ih, travou. Travou. Alô, alô, não, alô. Voltou. Aí, voltou. Meu Deus, não brinca isso não, pad, pelo amor de Deus. Brinquei não, moço. Tô contando aqui. 3. 4. Nossa, mano. Ô, carai. Herald. Entra no campo de batalha. Boa. Mais 4 com um bicho e Scry 2, né? É isso. Um Scry. E você vai botar aí, marcador já. +1 em até duas criaturas, né? Por causa da habilidade do Elrond. Ah, se bem que é no então. Cast, né? É. Ah, ele foi cair. É quando tu conjura ele, tu dá o Scry, né? Ele não tá no campo ainda. Ah, ele não tá no campo ainda, só depois. Uhum. Aquela Elwin era quanto? 3-3? Era uma 3-4. 3-4. Nossa, eu ficava por 1 de vida. Não, porque você não, ia ela ganhar +1/+0. Do... Jogando por baixo. +1, justo. Eu tinha feito justamente essa conta, tá ligado? Falei, se comprar um terreno, eu posso perder um bicho, mas ainda assim, tipo... Ainda dá, né? Ainda dá, é. Deixa eu ver o que eu tinha de nossa, mas eu nunca esperava fazer. Esse counter teu, moleque. Eu achei que tava bem tranquilo. Aí, vamos botar aqui agora os dois contadores. Aí eu tô botando mais um contador aqui na... Até o final do turno, não. Tô dando um contador aqui na Arwen. E um contador no Aragorn. Não, mas o Scry foi antes. Ah, não, tá certo. Tô viajando, desculpa. Tá. Caralho. Dá pra matar o Nerd Luiz, hein? Mano, nessa altura do campeonato eu já não vou nem falar mais nada. Não vou nem reclamar, né? Eu não vou nem me opor a essa ideia, tá ligado? Vou gostar? Não, mas não vou me opor também. Sabe o que era triste, Thiago? Eu ia comprar de tutorar. Eu ia pegar isso aqui e transformar tudo em criatura. Pelo amor de Deus. Cara, mas foi muito bom o jogo, muito bom o jogo. Quero ver o final agora. Mas nem precisava fazer isso. Você já ia ganhar na volta. É verdade. Tu já ganhar no... depois do na draw. Na compra, tipo, comprei. É. Você tem uma criatura só, né, Nerd? Tenho. E um sonho. Caralho, uma criatura só, foda-se. Eu vou passar. Quê? Ah, tá pelo bom, amor de Deus. Tu não meteu essa não, Pad. Eu tenho um plano. Tu tá, Pedro. Um tá... É o plano. Ah, pelo amor. Uma carta na mão. Ah, cara. Não já é ficou... uma carta, é a carta. Eu sei. Ah. Caralho, eu te odeio, Pedro, na moral. Draw. Mata ele, Nerd pra... Luiz. Mata ele, Nerd Luiz. Olha o meu draw, que draw gostoso. Vixe. Cara, aí é foda. Deixa eu ver. Nerd. Oi. Se tu amassar o Thiago, acho que eu mato ele na próxima. É mesmo? Acho que mato. Mas como é que ele vai me amassar com ele? Tem um Gandalf ali. Eu tenho um Gandalf e um sonho. Não dá pra fazer muita coisa, não, amigo. Usa o sonho. Taca o sonho no Thiago. Tá difícil aqui, mano. Caralho, se tu amassar o Thiago agora, eu mato ele na volta. Tipo assim, se tu der 38 de dano nele, eu mato ele na volta. Tô dando draw 2 do medalhão. Caralho. Ouviu, né, Nerd Luiz? Se tu me der 38 de dano, ele me mata na volta. Tá, justo.
Amassa isso. Pior que era melhor eu não ter dado draw, mano, nessa... Amassa. Amassa. Deixa eu ver o que eu faço. Beleza, aqui tem... dois... três... Parabéns, assim, pra quem apostou em mim. Nem eu mesmo fiz isso. Fica pra próxima. Nem eu mesmo fiz isso, meu pai. Nem eu mesmo, eu ouço. Quem que eu apostei? Esse aqui tá virado. Ah, acho que eu apostei no Thiago. Caraca, isso aí é... um e mais dois. Eu tô fazendo o looting aqui no flashback. Draw dois, descarto dois. Senhor. É o compras. Pô, pior que, mano, vem um draw pior que o outro aqui, tá ligado? Vai dando uma tristeza cada vez que eu compro uma carta. Eu fico, mano, quem montou esse deck? Eu quero dizer, ainda bem que... montou isso aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Tá bom. Volto, Prismari arrependido. Eu vou pagar. Eu vou tomar um aqui. Dois. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. É, eu vou. Eu vou fazer um Magma Opus aqui. Quatro pontos de dano dividido a qualquer alvo. Viro duas permanentes. Passo um elemental. E dou draw dois. Thiago, vou virar o seu Aragorn aí. Não pode, ele tá com a bota, caralho. Ah, então... Se quiser dar 4 de dano em mim... Não, ou você pode virar dois bichos do pad, dar 4 de dano em outro bicho dele e eu ganho na volta. Quer dizer, ganho não, mato ele na volta. E eu ganho na volta. Humilde. Humilde, humilde. Ei, ato falho. O ato falho aí, ó. Eu vou dar 4 de dano no Thiago. Ok. Eu vou virar o... Como que é o nome desse... Do que tem destrutivo aí, que tá mais 5, mais... Arven. Eu vou virar ela e vou virar o tentado do anel aí. Que eu... Eu vou dar draw 2. Caralho, moleque, já comprou 35 cartas só nesse turno ele. Ai, graças a Deus ele que montou o deck. Deixa eu ver. Conjura tem que ser o um custo menor, né? Ô louco, fiz 3 meses de inscrição hoje. Brabo. Ô Thiago, eu. O senhor agora aí tá quanto? Tá 5-4, humilde. É 5-4. Cara, essa carta é muito boa, velho. Nascer o dia, velho. Qual? Ah, que dá ímpeto. Muito, muito boa. Ela é muito boa. Ah, eu vou. Eu vou tentar te bater 6 aí, velho. Ainda vai conseguir, amigo. Eu não vou bloquear essa porra, não. E eu vou tomar 6 de comandante. Caralho. 6 de comandante Zete, mano. Aí nada a ver, né? Ih, valeu, Vitor! Tamo junto! Eu conjuro um trem de grátis aqui agora. Caralho. Já bateu na maldade, né? Já sabemos. Isso aqui, mano. Olha. Shield the Beast Strike. Cada oponente escolhe uma criatura. Sacrifica o resto. Não, vira e atiça aquela criatura. Como é que é? Hã? Cada oponente escolhe uma criatura, você vira ela e ela é atiçada. Tá. Eu vou escolher o 4-4 aqui. Tá bom. Ah, eu vou escolher o Bilbo aqui, o... Tá bom. E aí, vai lá, Thiago. O Bega, gente. Vamos lá. Não, vamos descobrir agora qual que é a grande carta que tem na mão do Pad. Que não é uma carta, é uma grandíssima carta. É uma planície. Não vai ser tão grande. Nossa, se for uma planície, mano. Depende de quantos hectares tem. Vou tentar pagar 3 e fazer um Sebastião Protetor aqui, ó. 3-3. E os comandantes que eu... Controlo, ganha mais 2 e tem indestrutível. Caiu, Pad? Caiu.
Vou pro combate. Combas? Pede, tô jogando tudo pra cima de tu aí, ó. Quanto total aí? Ó, 5. Tá ganhando mais 2. Tinha 13. Mais que 16. É, eu morri já então. Morri então. Calma, é sério? 4. Ah, pô. 5, caraca, 6, você 7, deu 13 nele. 8, 9, 10, 11, 12, 13, mais 4, 17. Isso aí. Oi. E a grande carta, o que que era? Grito. Não, pior que... Era uma cartinha boa, cara, mas não... Tá, vou fazer o Field of Ruin. É. Vou... Só que eu precisava que você tivesse criatura. Ah. Ah, é que você toma controle e pode atacar com elas. Que eu ia virar tudo pra atacar no Thiago. É uma desgraça isso aí. Vou pagar 3 aqui da Scry 2 antes de ir pro fim do turno. Uhum. Ah, isso é legal. Tá, eu vou deixar um no topo e outro no topo também. E aí, end step, eu vou comprar minha carta e vou passar. Mila ele, peraí, mila peraí, peraí. Eu te bati, pô. Eu tô com esse monarca aí. Ah, porra! É verdade! Ah, caralho. Nossa, eu preciso dar o meu dado do Monarca, que eu não tinha dado, verdade. Puta, aí, na moral, a gente é muito ruim, cara, vai tomar no cu, velho. Olha, eu ó, em minha defesa... Eu fiz o Scry de qualquer jeito, né? Eu só tô devolvendo a carta que eu comprei aqui. Eu morri, não. Eu concedi pra facilitar no... Tá bom. Não, que eu já... É porque eu olhei, peguei carta aqui do topo, fui tirando aqui. Não, mas sem foi problema, liberado... eu tinha como conseguir o Monarca, tipo... Ah, então. Não ia mudar. Não ia mudar, eu tinha como... É porque a gente... Pera, mas eu dei o meu draw ou não? Não. Tu deu, porra. Ah, deu? Então tá bom. Ganhei 7 de vida. Deus me livre esse jogo. Começou aqui. Agora o jogo. É, que na moral, que jogo, caralho. Não tem como, moleque. Ó, vou começar a botar o mesão de comando de segunda pra começar às 6 horas da tarde, cara. Uma vermelha mais 2, inscrição arruma ardente. Arruma sala no trabalho pra começar a jogar. O Anel me tenta, o Guardião do Anel é lendário, não pode ser bloqueado com criatura com poder superior ao dele. Tá. Pera aqui, mano. O Anel te tenta, menino. Amigo. Rapaz. Toda vez que eu conjuro uma instant ou sorcery, ela causa 2 pontos de dano a cada oponente. Acho que agora eu não consigo, né, gastar muita coisa, seria bom. Seria interessante. Um de 18 coisas aí. É, seria bom. Pode. Tá. Eu vou pagar. Essa foi a primeira. Aí eu vou fazer a minha. Posso voltar essa jogada? Caralho, volta, pelo amor de Deus. Tá. Beleza. Vou pagar 4. Tô fazendo o Hamaz aqui. Caralho. Oi. É o nome da carta. Alô, Netanyahu! Toda vez que eu conjuro minha segunda mágica a cada turno, eu dou um draw. E aí eu faço uma parede 0-3. Netanyahu vai chegar aí na tua casa e deixar sua família com fome. Agora eu tô fazendo inscrição ardente. E a segunda mágica. Aí vai ter uma parede ou dou um draw. Era melhor não ter dado esse draw. Vou pagar mais 2. Tô fazendo um baral. Tudo isso pra morrer na volta? É, eu queria tentar achar alguma coisa, mas eu não vou. Ah, mano, passei. Não, mano, é isso. Bate aí, pô, com esse Gandalf aí, pô. Ele vai tomar um exilo agora, certo? Não, pô, o meu bicho tá indestrutível, né, cara? Tô batendo. Deixa eu ver. 1, 2. 3, 4. Caralho, ele bate. 4, ele tá batendo 7. Ah, eu vou bloquear ele com o meu Aragorn 5/4 indestrutível. Tá passando 4. 5 não, 7 barra. Ele tá. Ah, não, tomei 4. Tomei 4, 1, 2, 3, 4. O meu Aragorn tá 4, 5, 6, 7. Então eu vou ganhar 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ele tá indestrutível por causa de qual bicho mesmo? Por causa do Bastião Protetor. Dá mais 2, mais 2 e indestrutível. Tá. Beleza. O Aragorn, ele vai ter ímpeto. Então... Ah, Thiago. Que?
Não, eu vou. Vai, joga aí. Eu ia fazer uma maldade aqui, não ia... Melhor não. Pelo horário é melhor não. Eu vou pelo horário. Pelo horário. Pelo horário eu não vou fazer isso, não. Tá bom. Deixa eu dormir também. Tá bom, então eu vou desvirar. Eu vou comprar o meu de carta de Magic. Pelo, e aí, pelo nosso bem. Você é o monarca, né? Isso. Ah, tem o draw no monarca. É, eu vou tentar fazer um Felt to the Realm. Quando ele entra em campo de batalha, eu viro um monarca. E aí, tá bom. Eu encanto uma criatura. O monarca controla a criatura encantada e ela não pode atacar. Ela ataca todo o combate. Se tiver apto, não pode me atacar. Fez sentido, não. Sei lá. Fez. Falei fez. Pra caralho. Fez. Aí deu pra entender. Uhum. Deu pra entender. É isso. Aí ele tem o que ali? Um baral pra você pegar? Eu tenho o baral, o Gandalf e o elemental. Ah, eu vou pegar o baralzinho. E uma parede. Eu vou pegar o baralzinho. Tá. O baral e bate com tudo. E aí combate eu vou... Não, pera aí, mas ele tem... Não, mas você é o monarca, você virou monarca por causa do encantamento. É, eu não posso bloquear. Ele não pode bloquear. Nem ele se ligou. É porque eu não sei se eu tenho 21 não, de dano. Não, eu não posso bloquear, eu não vou poder bloquear. Pega o maior, quanto que é o baral. É 1/3 essa merda. Pega o elemental, Mas o elemental tá virado, pô, ele vai vir virado. Tá virado? É. Ah. Tá. Ah, pega a parede, é 0-0-3. Porra, moleque, calma. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Não, calma aí, eu tenho... Ih, nada a ver, eu tenho mais coisa aqui. Pera aí, que eu tenho mais coisa aqui. Não, eu tô pegando. Você tinha 17... O baral lendário, né? Tá, ele ganha mais um, então. Então, o baral, ó. 2, 6, 7, 8, 9... 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 20. Ah, eu vou fazer esse maluco aqui pra bater junto também, então. É isso. Pronto. Tá. Resolveu? Acabou o jogo? Não sei. Tu que tem que me dizer, pô. Acabou. Não, acabou. Eu não vou resolver isso aí. É isso. Aê, cara! Mano, tipo assim, o que eu tinha na minha mão que eu não castei, tá? Eu tinha duas globais que eu comprei. Porra, agora. Obrigado. Eu não vou dar uma global agora. Então, eu não vou dar uma global agora. A global. Eu me recuso. A global não ia. Assim, a global provavelmente ia estender o jogo por mais um turno só. Porque eu ia sacrificar o Boromir da Indestrutível pra todo mundo, entendeu? Ah, mas eu tinha. É, ele tem essa opção. Então, tipo. Enfim, é isso, gente. Gente, ó. 2 horas e meia de jogo, galera que tá assistindo no YouTube, muito obrigado a todo mundo que assistiu até aqui. Se você assistiu até aqui, deixa aí no hashtag... Hashtag o que, rapaziada, que a gente pode pedir pro pessoal postar hoje? Hashtag... Leia livros. Hashtag leia. Hashtag leia livros, por favor, tá? Quem chegou até agora aqui no YouTube, hashtag leia livros. Queria agradecer demais, Nerd Luiz, agradecer demais o Elodin e o Pad. Valeu, apesar valeu. Do finalzinho a gente ter dado uma rochada, mas o jogo foi muito, muito, muito divertido. E é isso, galera. Tamo junto. Muito obrigado pelo apoio. Lembrando, todo mundo que tá assistindo aí no YouTube, não esquece de deixar o likezinho, se inscrever no canal se não são inscritos. E se quiserem fazer parte aqui dessa brincadeira, jogar com a gente ao vivo toda semana aí, depois de ter os jogos no YouTube, vai lá no apoia.se/diarioplaninauta. O link tá aí na descrição, beleza? Pra galera da Twitch aí, o link é só mandar um exclamação apoia no chat que vem o link pra vocês. Gente, muito obrigado. Tamo junto e a gente se vê quarta-feira com a grande final do pré-campeonato, beleza? É isso. Tamo junto, falou, valeu, é nóis.